Bom dia a todos. Sou André Amado, secretário executivo deste seminário internacional, convocado para celebrar o centenário do Partido Comunista Brasileiro. Desde sua fundação, ainda sob o influxo da Revolução Bolchevique, quando se vincula ao Movimento Comunista Internacional, comandado pela União Soviética, o partido foi o referencial da política de esquerda no Brasil. E, junto com outras forças políticas, fez parte das realizações, conquistas e insucessos da vida política nacional. O presente seminário propõe-se a discutir a trajetória histórica do partido, desde as tentativas insurrecionais até sua participação direta nas estratégias de desenvolvimento e democratização da sociedade brasileira. Patrocinam esta iniciativa a Fundação Astrogildo Pereira e o Partido Cidadania, que nasceu como Partido Comunista Brasileiro, transformou-se no Partido Popular Socialista, PPS, em 92, antes de assumir a atual identidade. Além das cerimônias de abertura e encerramento, o seminário se desdobrará em 3 meses de trabalho, e contará com uma sessão de avaliação das intervenções. A primeira mesa de trabalho tem por título O Comunismo e o Brasil. A segunda, O Nacional Desenvolvimentismo em Questão. E a terceira, O Desafio da Democracia em Tempos Globais. De cada mesa participarão um convidado especial que fará a introdução do tema a ser debatido. Um coordenador que, além de trazer sua própria contribuição à compreensão do tema, conduzirá as intervenções dos demais palestrantes e palestrantes nacionais e estrangeiros. Esse seminário internacional está sendo transmitido ao vivo pelos perfis oficiais da Fundação Astrogildo Pereira e também do Facebook, YouTube e também Facebook. A cerimônia de abertura ficará a cargo de Luciano Rezende, presidente do Conselho Curador da Fundação Astrogildo Pereira, Roberto Freire, presidente do Cidadania, e Ana Estela Alves de Lima, conselheira da Fundação Astrogildo Pereira. Com a palavra, Luciano Rezende, presidente do Conselho Curador da Fundação Astrogildo Pereira. Bom dia a todos. É uma honra estar aqui na cerimônia de abertura do nosso seminário internacional, que vai de 8 a 10 de março, com temas que vão discutir e em nível internacional os 100 anos do PCB, PPS e Cidadania. Nós temos a transmissão, como falou o nosso embaixador André Amado, e secretário executivo do encontro, a quem eu quero parabenizar com toda a sua equipe pelo excelente trabalho realizado, a transmissão pelo Facebook e YouTube. E nós vamos ter aqui um debate de alto nível de palestrantes internacionais que vão discorrer sobre temas que melhoram a nossa compreensão e melhoram a nossa análise política. Essa abertura conta com a presença do nosso querido presidente Roberto Freire, a Ana Estela Lima, que é também uma participante da FAP, do Conselho da FAP, o nosso embaixador André Amado, que é secretário executivo do encontro, e o Silvio Ponce. Eu gostaria, antes de prolongar a minha manifestação inicial, pedir a todos delicadamente que façamos oficialmente nesse encontro 1 minuto de silêncio para que possamos relembrar, repudiar essa guerra que nós todos estamos surpresos e passando por um momento de apreensão muito grande, e esse minuto de silêncio dedicado às vítimas dessa inaceitável ação militar em pleno século XXI. Se todos me permitem, eu gostaria de registrar agora esse minuto de silêncio.
Obrigado. Que seja um compromisso e um posicionamento do nosso seminário contra o ato de violência sobre uma nação que ocorre nesse momento no planeta, como eu disse, em pleno século XXI. O nosso seminário discute um mundo sob o signo de mudanças. Citando o próprio evento militar e essa intervenção, quem poderia imaginar em janeiro desse ano, por exemplo, que nós teríamos um cenário muito parecido no dia 24 de fevereiro de 2022 com aquele de 1º de setembro de 1939, com a invasão da Polônia, e um cenário muito parecido com a disposição de ódio, de separação, de intolerância pré-Segunda Guerra Mundial. A necessidade dessa discussão ela é muito importante, porque todos nós acordamos no dia 24 com imagens terríveis de um evento que julgávamos já parte do passado. Conhecer o passado, analisar o presente para poder planejar o futuro é o lema desse seminário. A FAP, a Fundação Astro Gildo Pereira, é o órgão científico de formação do cidadania. E a política, a boa política, se faz com formação política de qualidade associada ao talento político dos líderes. No Brasil, está muito em voga a aplaudir e festejar a nova política. Eu sempre tive reservas em relação à nova política, porque a nova política embute dois conceitos necessariamente equivocados. O de que tudo que é novo é bom e o de que tudo que é velho é ruim. A boa política, a isso sim, ela junta os esforços dos novos e daqueles veteranos na construção de uma política de qualidade e que possa modificar para melhor a sociedade. Quero encerrar aqui a minha manifestação, comemorando também o Dia Internacional das Mulheres. Nós estamos falando da necessidade do amor, da paz, da vida, da resiliência, da capacidade de trabalho, da solidariedade, e ninguém melhor do que as mulheres para nos dar esse exemplo. Então, eu quero aqui cumprimentar todos os participantes na figura das mulheres aqui envolvidas com o evento e assistindo o nosso evento. Desejo a todos um maravilhoso seminário, bem-vindos, e a FAP os recolhe, os acolhe de braços abertos, com muita alegria, para discutir os 100 anos da trajetória do PPS, do PCB e do Cidadania no Brasil. Muito obrigado. Muito obrigado, Luciano. Com a palavra, o presidente do Cidadania, Roberto Freire. Está sem som. Bom dia a todos. Para mim é motivo de muita emoção abrir esse seminário de 100 anos de comemoração do Partido Comunista Brasileiro. Eu não preparei muita coisa, porque quis deixar exatamente para que essa emoção dissesse como eu estou vendo esse momento, essa comemoração, e apesar da idade, olhando muito para o futuro. É de lembranças também. E o seminário coloca essa questão de discutir a presença do partido desde 1922, a partir, inclusive, nesse momento, bom lembrar, a partir da Revolução Bolchevique, que é uma das consequências da Primeira Guerra Mundial. Não podemos esquecer que um processo de guerra é um processo que muda realidades políticas de uma sociedade. No caso, cada vez mais, por conta da integração que estamos vivendo nesse mundo digital, muda o mundo. E nós estamos enfrentando isso. Mas falando da lembrança que esse seminário também encerra, eu gostaria de dizer que o que eu me lembro é que, desses 100 anos, eu vivi mais de meio século como militante do partido. Não imaginava
Até porque também não imaginava chegar aos 80 anos. Isso é fruto também da nossa civilização. Estamos ficando mais resistentes, resilientes, vivendo mais. E 60 anos de militância no PCB. Até porque eu costumo dizer que nunca fui de um outro partido que não o PCB. Mesmo quando atuando em plena ditadura pelo MDB, que depois de algum tempo começamos a chamar velho de guerra, para talvez diferenciar daquele que, depois da reconquista da democracia, se extinguiu como aquela grande frente democrática pela diáspora que necessariamente se fez das várias correntes políticos e ideológicas que lá estavam juntas no combate, na resistência e na derrocada da ditadura. E se eu pudesse falar dos 60 anos e dizer que entrei ainda antes, claro, do golpe militar de 64, e era ainda um momento com grandes dificuldades, embora onde eu vivesse, em Pernambuco, nós estivéssemos experimentando um governo que, naquela oportunidade, poderíamos até dizer revolucionário. Revolucionário não no sentido esotérico do termo, mas esotérico na ideia do golpe, da ação, da aventura, não, mas de uma importante mudança que se operava na política brasileira e em Pernambuco, no governo Arraes, nós tínhamos uma certa vanguarda desse processo. E, junto disso, a presença muito forte do Partido Comunista Brasileiro. E eu iniciei um pouco nisso como estudante e, ao mesmo tempo, trabalhando como advogado para a Justiça do Trabalho, que naquela oportunidade começou a criar umas juntas de conciliação e julgamento na área da cana-de-açúcar em Pernambuco, e aquilo gerou um processo que foi fundamental para mudar relações de trabalho, sair de relações que eram feudais para relações capitalistas numa relação de trabalho que envolvia claramente esse aspecto. Só não se tinha como fixar o que era uma jornada de trabalho realizada no campo, na agricultura. E, em Pernambuco, no governo Arraes, o grande passo para definir o que significavam 8 horas de trabalho no campo e, com isso, poder remunerar com salário, como numa economia capitalista, isso foi algo de fundamental significado para Pernambuco e para o Brasil. E eu participei diretamente desse processo, inclusive organizando sindicatos, junto com Gregório Bezerra, que é homenagem aos velhos comunistas que construíram grande parte dessa história. Então, mas eu gostaria mais de dizer, um dia desse eu participei, 22, foi um ano marcante por vários motivos. Aliás, todos os anos são muito marcantes. Alguns se destacam exatamente por alguns eventos que tiveram permanência no tempo. No caso do PCB, faz isso exatamente, marca o ano de 22. Mas 22 também teve no Brasil, e claro, não foi só apenas em São Paulo, mas São Paulo foi aquela marca registrada de uma grande mudança na compreensão da cultura brasileira, da sua presença, da sua expressão autêntica do que éramos, a busca e até com visões que resultaram aqui no Brasil, interessante, o nacionalismo da Semana de Arte Moderna gerou as duas pontas da visão política que, naquele momento, eram os grandes polos. De um lado, o fascismo, aqui no Brasil, integralismo, do outro lado, o comunismo. E o PCB
foi corolário de muitas dessas atividades e muitas dessas personalidades que marcaram aquela semana. E eu participei um dia desse de um debate com alguns intelectuais e ministros da cultura, e me chamaram pelo pequeno espaço de tempo que lá passei. E uma coisa que eu disse lá é um certo lugar comum quando se faz comemorações como essa. Se tem o momento da lembrança, você tem a iconografia, você tem, de um tempo para cá, vídeos, você tem filmes, algo mais antigos, e você pode fazer debates com historiadores e trazer para o presente toda uma lembrança de um passado. Mas uma comemoração como essa, a gente tem que ter uma visão do que é que nós temos que fazer e se temos que fazer algo para o futuro. Não sei se 100 anos adiante. As nações fazem isso. O Brasil vai comemorar 200 anos de independência exatamente nesse ano de 22. Bom, e eu, nessa semana de arte moderna, lá na discussão, eu disse, olha, era importante a gente ter uma semana, um mês de 2022, século XXI, não apenas lembrando o que foi essa semana lá em 1922, começo do século XX. Mas o que é que significa cultura brasileira nesse momento de um mundo globalizado, de interação entre culturas, de um processo que efetivamente é bem distinto, não do ponto de vista das expressões culturais. Essas permanecem porque é do próprio ser humano e da vida em sociedade. Mas o mundo diverso que nós vivemos. Eu quero trazer essa mesma discussão para o que é que significa essa linha política do velho Partido Comunista Brasileiro, que foi criado em 22, no mundo pós-Primeira Guerra Mundial, e o que significa este pensamento em 2022 do século XXI, numa sociedade completamente diversa. Uma sociedade que, inclusive, vive momentos de transição disruptiva. Uma sociedade que começa a construir toda uma nova relação entre as pessoas, relações de trabalho, novas instituições, um mundo completamente diverso. Mas a ideia que lá atrás fundou um Partido Comunista Brasileiro tinha valores. E esses valores são permanentes, independente da realidade concreta da sociedade e da história. Essa linha de pensamento, esses valores, confrontado com os seus 100 anos, as mudanças que ocorreram, é fundamental nesse momento saber se temos possibilidade de continuarmos afirmando os valores e, evidentemente, sem dúvida alguma, nós precisamos entender como afirmar esses valores numa nova realidade concreta. E é isso que é, talvez, um grande desafio. E um desafio que, para nós, como filhos quase diretos de uma guerra, consequência de uma guerra, Primeira Guerra Mundial, Revolução Bolchevique, modificando todo um pensamento que se denominava social-democrata, vinculado à classe operária, a discussão do que o comunismo, numa sociedade igualitária, numa sociedade em que você poderia implantar o reino da liberdade e não viver no reino da necessidade. Então, toda esta visão, esses valores de fraternidade, de internacionalismo, da paz, que não devemos esquecer nunca, essa guerra de hoje,
essa invasão absurda no século XXI, em que superamos um período difícil da Guerra Fria e, infelizmente, muitas dessas forças de esquerda que tiveram como a nascente das suas vidas em 1922, há 100 anos atrás, como elas estão hoje no Brasil e no mundo? E é um momento crucial, porque ela está, essa força política, vamos chamar de esquerda em geral, independente das suas várias vertentes, a esquerda está enfrentando algo de fundamental importância para o seu futuro. É saber como atuar concretamente nessa nova realidade. Porque nós temos alguns setores da esquerda, e no Brasil em especial, na América Latina, inclusive representado por contradições entre vários dos seus principais atores e o ator brasileiro, no caso, o partido hegemônico, amplamente majoritário, no caso, o PT, enfrentando a necessidade de um ajornamento, de entender, e essa guerra provoca a necessidade desse entendimento, de que nós não estamos mais no século XX e muito menos numa sociedade industrial. Nós estamos vivendo algo pós-capitalismo industrial. Nós estamos vivendo a necessidade de saber que não temos mais um mundo de dois grandes imperialismos ou de duas organizações que se confrontavam naquilo que foi denominado de Guerra Fria ou terror nuclear. Em que está enfrentando uma substituição de hegemonia de regiões do mundo do ponto de vista econômico, numa marcha batida para a prevalência hegemônica do ponto de vista econômico para o Oriente, no continente asiático. Esse processo que já tivemos na história, né, grande, a hegemonia da Europa, hegemonia norte-americana, e um processo muito rápido, vendo em pleno século, começo do século XXI, esta mudança. E isso provoca, claro, grandes instabilidades. Provoca, inclusive, que ressurja com força sempre pensamentos obscurantistas, atrasados, exatamente pelo medo que a mudança provoca. E este recuo para uma segurança de um passado que já foi vivido. Então, este momento é um momento em que os nossos 100 anos precisam trazer lembranças que são honradas, dignas, apesar de todos os nossos erros, e tivemos erros, mas, ao mesmo tempo, começar a pensar se temos futuro, se esses nossos valores podem ser, por nós, continuarem a ser conduzidos, a se buscar implementá-los. E esses 100 anos precisam trazer para nós esse compromisso. Vamos lembrar, vamos reverenciar, vamos honrar esses 100 anos porque foram honrados. E eu gosto de falar de muito isso porque a esquerda precisa readquirir essa sua autoestima de que é um movimento honrado, particularmente no Brasil. E nesse momento de comemoração, de lembrança, de afirmação do nosso passado, de honrar o nosso passado, também temos e devemos ter o desafio de saber se vamos ter novos 100 anos. E esses 100 anos serão bem diferentes do que foi. Mas a gente tem que fazer com a mesma dignidade, com o mesmo orgulho e com a mesma esperança. Muito obrigado. Muito obrigado a você, Roberto. Estupenda apresentação. Passo a palavra agora à Ana Estela Alves de Lima, conselheira da Fundação Astrogildo Pereira, por intermédio de quem
os organizadores desse evento gostariam de homenagear o Dia Internacional da Mulher neste 8 de março. Muito bom dia. É uma honra estar nesse evento aqui, promovido pela FAP, em comemoração aos 100 anos do PCB. Eu sou dirigente sindical, sou sindicalista e sou filiada ao partido desde 1989, portanto, ainda me filiei no nosso querido PCB. E começo dizendo um pouco daquilo que o Roberto falou bastante na sua intervenção, que são os valores e a realidade. O que nos fez chegar até o PCB? Né? Por que o PCB, por exemplo, me atraiu como pessoa, como militante? Né? Por seus valores. E esses valores, eles permanecem realmente até hoje, né? Que são os valores de solidariedade, os valores de igualdade, da construção do mundo melhor. E o partido, né? Tem uma radicalidade com relação à democracia, que sem ela não adianta a gente imaginar que nós vamos construir esse mundo melhor. Porque você só consegue fazer as coisas quando você convence as pessoas a fazerem. Né? Como é que você convence? Dá trabalho, a democracia dá trabalho, mas ela é um valor fundamental, e esse é um valor que o nosso partido persegue. Então, é realmente muito bom estar aqui, especialmente hoje, que é o Dia Internacional das Mulheres, e aqui faço uma homenagem para as mulheres do partido, que têm uma história importante, as mulheres têm uma história importante no PCB, não só no Brasil, mas no mundo todo, e que ajudaram a construir esse pensamento, esses valores, esse partido, e esses partidos pelo mundo, não é? E homenagear especialmente no dia de hoje as mulheres ucranianas, que vivem lá os horrores da guerra, né, do medo, da morte, coisas que, felizmente, nós aqui no Brasil ainda não conhecemos nesse formato, né? Conhecemos em outros formatos, mas nesse formato a gente não conhece. Então, a nossa solidariedade, a nossa homenagem a essas mulheres, bravas mulheres, a gente tem acompanhado pelos noticiários o quanto elas têm se esforçado para proteger os seus familiares, seus amigos, né? As suas próprias vidas. Então, todo o nosso carinho para essas mulheres. E nós tivemos a infelicidade de umas falas, né, de um vídeo falando sobre as mulheres que vivem o drama da guerra, né, transformando-as em objetos, né, como se fosse possível imaginar que nesse momento alguém ali pode ser taxado de qualquer coisa, né, não pode em momento nenhum. Mas aqui também o meu repúdio ao deputado paulista, né, Mamãe Falei, que falou besteira, com relação ao seu comentário relativo às mulheres ucranianas. Também não podemos esquecer das mulheres que sofrem violência. Esse é um assunto bastante batido, a gente fala muito disso, mas essa é uma realidade importante. Né? A gente convive aqui e ali, mas eu vou falar aqui, já que eu tenho um tempinho, eu vou falar de uma experiência pessoal recente. Eu fui tomar vacina da Covid num bairro aqui da periferia de Campinas. E ali a gente pôde observar algumas coisas e acabei voltando lá depois com outros companheiros aqui do sindicato para fazer umas doações lá. E aí, né, qual que era a experiência lá do pessoal do posto, a enfermeira-chefe do posto de saúde, falando, a gente perguntava, qual que é a grande necessidade aqui, né? Eu falei, olha, aqui falta de tudo, né? Falta comida, falta roupa, falta tudo, as pessoas não têm emprego, que é o que a gente já sabe. E as mulheres aqui, elas sofrem violência, como nós sabemos, de todas as formas. A violência física durante a pandemia piorou enormemente. Então, os atendimentos naquele posto de saúde com relação à violência física aumentaram bastante. Essas mulheres, elas não têm para onde ir. Né? Então, quando tem a pobreza junto com a violência, ela fica muito mais violenta. Então, aquilo é uma coisa que a sociedade precisa olhar, porque não é possível que, em pleno século XXI, a gente possa ver mulheres sofrendo aquele tipo de situação. As meninas,
né, as meninas que moram lá naquele bairro, as jovens, adolescentes, elas têm filhos, a média de filhos por mulher é de 6. Mas por que isso? Porque tem uma cultura, né, de engravidar. Elas arranjam um namorado, tem um filho, depois tem outro, depois tem outro. Por que isso? Não se protegem, já que o posto de saúde oferece as condições para se protegerem. Porque é um momento em que elas recebem algum cuidado e algum carinho, seja no posto de saúde, seja por alguém que vê grávida tal, e faz lá um trabalho junto a elas. Então, elas acabam vendo na gravidez uma oportunidade de receber alguma atenção. Isso é uma tragédia. A gente vê tão de perto aqui em Campinas. Nós estamos falando de uma cidade no interior do Brasil, lá, né, longe. Nós estamos falando em Campinas. Então, as coisas continuam muito difíceis para as mulheres, né? E também quero homenagear todas as mulheres e várias aí que já foram citadas nesses dias, nesses últimos dias, que fizeram seus pronunciamentos lá na ONU, na comunidade europeia, né, que são as mulheres que lutam pela paz no mundo, que lutam pela igualdade, que lutam por um mundo melhor, né, que têm feito seus trabalhos com muita dedicação, com muita persistência. Nós ainda vivemos um mundo masculino, mas isso tem se alterado, né? No meu mundo, o mundo sindical ainda é um mundo bastante masculino, mas isso nos últimos 10 anos tem mudado bastante, tem tido uma participação feminina importante. Na política, nós temos insistido sempre, né, que as mulheres devem participar da política de forma efetiva, com valores femininos, né, porque a mulher também tem que ir para a política com o seu olhar, com a sua forma de ver e de pensar o mundo, né, para a gente poder adicionar a nossa parcela de sensibilidade a esse mundo em que a gente vive. Então, aqui a minha singela homenagem para as mulheres, todas as mulheres que estão nos assistindo, todas as mulheres do Brasil, as mulheres que não podem nos assistir, né, mas que todas tenham um excelente Dia Internacional da Mulher. Obrigada. Muito obrigado, Estela. Eu acrescento que, de minha parte, a homenagem já tem alguma idade às mulheres, porque eu tenho 5 filhas e 1 neta. Então, eu trabalho em casa homenageando as mulheres. Passo a palavra agora ao nosso convidado italiano, Silvio Pons. Let me say, first of all, that I'm very pleased to give a speech at the conference for the 100th anniversary of the foundation of the Brazilian Communist Party. My congratulations for this important event. I think this is a good opportunity to stress how close and fruitful are the relations developed between the Gramsci Foundation and the Pereira Foundation, and also, at the same time, an important chance for sharing reflections on the perspectives of historical studies on communism. I wish to offer you some thoughts from a global perspective, as I do believe it may provide us with a better understanding of communism in the past century. In fact, among all the new driving forces emerging from the collapse of a global order in the aftermath of the First World War, the Russian Revolution was probably the most influential in reshaping social and political landscapes. The overlap between revolution in Russia and the emerging crisis of a colonial system provided communism with a global profile that pre-war social democracy never had. The impact and reception of the Russian Revolution reflected multiple transnational meanings, gravitating around the establishment of the first socialist state in the history of humanity and a new sense of internationalism. The idea of revolution had no limits in space, though it aroused opposing passions primarily in Europe.
Karl Marx's famous image of the specter of communism haunting Europe appeared more likely than ever at a time when it could also spread over our continents. Although counter-revolution prevailed and revolutionary Russia was soon marginalized and isolated, communism played a role on the European scene and beyond. Even more than analogies with the French Revolution, what captured people's imagination was the sense that no iron laws of history and society or economics could really restrain the popular will as it emerged in wartime. A young intellectual like Antonio Gramsci expressed such a feeling immediately after the Bolshevik takeover of power in Petrograd, writing that the revolution was a revolution against Karl Marx's Das Kapital, by which he meant against its positivist interpretation, which assumed that socialist revolution could only take place in advanced capitalist countries. Such an interpretation of the Russian Revolution was inspiring in colonial and underdeveloped countries, where revolutionaries had to envisage their prospects by emphasizing the role of avant-garde and by redefining the social basis for revolution. As for instance, in the work of a Peruvian revolutionary, José Carlos Mariátegui. For communists who experienced in the interwar years, the common ground for collective identity was, in Eric Hobsbawm's words, the idea that no change was beyond their reach. The world impact of communism should not be understood solely through the lens of the ideas and myths of revolution. As communist parties were founded in Europe, Asia, and Latin America in the wake of a world war, they soon created the most significant world political network that had ever been seen. This party of world revolution was construed as a hyper-centralized organization under the Moscow-based leadership of the Comintern and aimed at establishing at the same time social roots in competition with socialists and nationalists. Both objectives proved difficult to achieve and conflicted with one another. Still, most historians have underestimated the global influence of communism. The point is that communists did disseminate transnational seeds. Communist parties in different regions and countries were a product of encounters between professional revolutionaries traveling across the world and local groups of militants, activists, and intellectuals. Moscow was the obvious hub, but the local bureaus provided transnational connections in Berlin and Vienna, as well as in Shanghai and Buenos Aires. Political education passed mainly through Moscow, but also occurred elsewhere, for instance, through exchanges between the metropolis and colonies of European empires. The communist ethos of sacrifice and militarization showed very similar forms all over the world, especially in the Spanish and Chinese civil wars of the late 1930s. This was the foundation for anti-fascist and anti-imperialist resistances during the Second World War. As the Soviet Union emerged as a great power defeating Hitler, and resistances against fascism became a moral and political factor of the war, communist parties achieved new legitimacy and unprecedented mass dimensions almost everywhere. We may say that nationalization, seen as a new combination of class and national identities, became their main project after the end of the Comintern. Then, the birth of a communist state system in Europe, in Eastern Europe, and the Chinese Revolution provided new spaces and meanings
for the expansion of communism as an alternative modernity to liberal capitalism and as a main antagonist of Western imperialism. Now, what was the place of Latin America, and particularly Brazil, in such a global context? It played a very important role, even if reflecting the contradictions of the communist movement. The Comintern was crucial to the formation of cadres and militants in the 1920s, as well as an obstacle for their national peculiarities and potentialities. Communist parties hardly understood the peculiarities represented by peasant societies, while the anti-imperialist approach applied to Asia against the British and the French empires was simply repeated without any real success. Brazil was in some ways the exception because of the encounter between the communists and the military guerrilla led by Luiz Carlos Prestes. Although the repression of the insurrection of 1935 hit the Communist Party, it became a mass party during the Second World War, the main one in Latin America. Brazilian communists, in other words, took part in the project of nationalization that all communist parties embraced, though with quite different results. They perfectly fit with the global framework of development of the communist movement in the aftermath of the Second World War by combining national and anti-imperialist feeling. We may even think that if the legal activity of the Brazilian Communist Party had continued, it would develop on the pattern of other mass communist parties and act as a bridge between different experiences in Europe and in other parts of the world. Things, as we know, went differently. The Brazilian Communist Party was outlawed and repressed even more after the military coup d'etat of 1964. And still, it maintained crucial traits of national identity over time. Eventually, in entirely different times and conditions, Brazilian communists took part in a crucial historical conjuncture, the transition to democracy of the 1980s. Again, such turn had global implications as a trend toward democratization developed in Gorbachev's reforms in the Soviet Union and elsewhere in the world. In such a way, Brazilian communists were an actor in the final transformation of communism that took place at the time of the end of the Cold War and were able to leave their own legacy in the country. Thank you so much. Posso falar com ele? Opa. Acabamos de ouvir o professor Silvio Pons, que é o presidente do Instituto Gramsci em Milão. Acabamos de ouvir o professor Silvio Pons, que é o presidente do Instituto Gramsci em Milão. Acabamos de ouvir o professor Silvio Pons, que é o presidente. Aguardar 9:30 para começarmos com o vídeo do Daniel Arão Reis. Aguardar 9:30.
Concluído o vídeo do professor Silvio Pons, passaremos agora ao historiador brasileiro Daniel Arão Reis, que fará a introdução ao tema desta mesa, o comunismo e o Brasil. Muito bem, bom dia a todas e todos que se encontram aqui para esse debate, importante debate sobre o Partido Comunista Brasileiro e o Movimento Comunista Internacional. Eu queria me concentrar numa questão que assumiu para muita gente uma espécie de lugar comum. Eu me refiro à dependência do Partido Comunista Brasileiro, ou antes que ele assumisse esse nome, o Partido Comunista do Brasil, em relação ao Movimento Comunista Internacional e, em especial, ao Partido Comunista da União Soviética. Criou-se, na opinião pública brasileira, em grande parte dela, pelo menos, a ideia de uma dependência estrita entre o Partido Comunista, entre os comunistas brasileiros e a União Soviética e o Partido Comunista da União Soviética. Uma metáfora que era muito formulada era do tentáculo, né? O polvo era a União Soviética, era o Partido Comunista da União Soviética, com os tentáculos dos vários partidos comunistas pelo mundo afora. Havia aspectos objetivos sustentando essa formulação, né? A questão do financiamento, havia realmente uma ajuda importante, relativamente importante, do Partido Comunista da União Soviética aos partidos comunistas nos vários países do mundo. Havia o apoio político, havia a questão da formação dos quadros, constantemente militantes dos partidos comunistas iam para a União Soviética. Havia também a questão do apoio moral, político, diplomático, né? Então, inclusive, às vezes, o envio de quadros internacionais para assistir os partidos comunistas nacionais. Então, havia uma relação intensa e isso dava uma certa base objetiva para tal metáfora do polvo com seus tentáculos, né? Os inimigos dos comunistas trabalharam extensamente, intensamente, essa problemática, né? A grande mídia, filmes, os publicistas das várias direitas, né? E a polícia política também, evidentemente, insistiram muito nisso, né? Nessa dependência. A ideia era deslegitimar o Partido Comunista e a sua ação e as suas propostas como não sendo nacionais, considerando a força do nacionalismo, sobretudo aqui no Brasil, evidentemente que essa proposta de deslegitimação obteve uma certa eficácia. Por outro lado, entre as próprias esquerdas, esse discurso era assumido com outras tonalidades, evidentemente, sobretudo no nível dos movimentos trotskistas, né? Também entre os anarquistas e até entre ex-comunistas. E, finalmente, entre os próprios comunistas, essa questão aparecia, né? Volta e meia, sessões do próprio partido atribuía a outros, enfim, nas lutas internas, que sempre caracterizaram a história do Partido Comunista, muitas vezes havia essa questão de você atribuir aos dissidentes e vice-versa, né? Uma dependência estrita em relação à União Soviética e, mais tarde, em relação à China, né, ao maoísmo e, finalmente, em relação aos cubanos, né, aos revolucionários cubanos. A guerra de citações, que muitas vezes caracterizava as lutas internas, né, cada lado procurando se legitimar, né, invocando os autores ou as experiências internacionais, isso também contribuiu para modelar essa perspectiva dos partidos comunistas como títeres, como peões do movimento comunista internacional. Ora, eu queria insistir nessa minha intervenção contra esse lugar comum, contra esse viés, essa tradição construída de maneira multilateral, né? Desde a polícia política até os próprios comunistas, né? Esse lugar comum foi sendo consolidado ao longo do tempo. Eu penso que, evidentemente, se uma
se uma certa dependência é evidente, né? No entanto, ela não era absoluta e nem foi determinante em momentos estratégicos básicos da história do Partido Comunista. Uma certa dependência é evidente. A inserção no movimento comunista internacional, a importância com que era celebrada a experiência internacional, ou a importância que se atribuía aos líderes de revoluções internacionais vitoriosas, né? Tudo isso contribuía, evidentemente. Porém, as evidências mostradas pelas pesquisas em relação à história do Partido Comunista vieram mostrar a autonomia nessa dependência e a mostrar que essa dependência não era, como eu disse, nem absoluta, nem determinante. Então, se a gente, por exemplo, considerar os anos 20 da formação do partido, com o aparecimento de dois líderes importantes na época, Otávio Brandão e Astrogildo Pereira, a gente vê que, em toda uma primeira etapa, nos anos 20, foi clara, muito clara, a autonomia do Partido Comunista do Brasil em relação às orientações internacionais. O professor João Quartim, por exemplo, mostrou, em determinado momento, né, escrevendo para a história do marxismo no Brasil, do qual ele participou com o seu brilho habitual na organização e na formulação de vários artigos, ele mostrou que, inclusive, o termo marxismo-leninismo, né, que é atribuído muitas vezes ao Stalin, que esse termo foi criado aqui no Brasil pelo Otávio Brandão. E todas as formulações do Partido Comunista, formulações tateantes, não é? Quer dizer, iniciais, foram feitas com grande autonomia em relação ao Partido Comunista da União Soviética. Um segundo momento muito importante da história do Partido Comunista é a insurreição de 1935, né, que já foi estudada por inúmeros autores, né, alguns, como William Vack, insistindo na dependência contra os próprios documentos que ele evidenciava no seu livro. Quem fez um trabalho excelente, clássico, sobre o assunto foi a Marli Viana. Né, e eu também, nas minhas pesquisas, no sentido da construção da biografia do Luiz Carlos Prestes, né, a Marli Viana, principalmente, eu também, mostramos a grande autonomia do Partido Comunista em relação à União Soviética e ao Partido Comunista da União Soviética na determinação da insurreição revolucionária fracassada, né, de 1935. Fica muito evidente, apesar do envio de recursos materiais e de quadros de militantes relativamente experientes pela União Soviética, fica muito evidente que a proposta da insurreição foi criada pelos brasileiros. E, nesse sentido, a gente pode dizer, até de maneira meio brincalhona, né, que os comunistas russos foram trazidos pelo nariz, pelos comunistas brasileiros. Foram os comunistas brasileiros, foi o Miranda, né, que era secretário-geral do partido, lá em Moscou, que traçou um quadro muito favorável à Revolução no Brasil, entusiasmando aqueles comunistas soviéticos, muitos dos quais já estavam muito céticos em relação à possibilidade de uma revolução no mundo e na América do Sul. Né? Pois foram os comunistas brasileiros que mostraram, né, aos russos que havia, inclusive superestimando, evidentemente, as condições objetivas no Brasil, mas foram eles, né, que levaram a reboque os comunistas russos que já estavam transitando naquela época para uma outra orientação. Aqui na América do Sul era muito evidente, desse ponto de vista, dessa outra orientação que insistia na formação de frentes populares, a experiência que vinha se desenvolvendo no Chile. E aqui no Brasil, ao contrário, a perspectiva de uma revolução foi, sobretudo, formulada e defendida pelos comunistas brasileiros, entrando os comunistas russos a reboque. Toda a barulheira que depois a polícia política fez e que levou a reboque, inclusive, alguns autores, como já citado William Vack, né? Toda a barulheira que se fez em torno da importância da ajuda à União Soviética não pode tirar da nossa vista, né, a autonomia da construção daquele projeto revolucionário pelos comunistas brasileiros, sem entrar no mérito se eles estavam certos ou errados.
A realidade mostrou, evidentemente, que não havia condições para uma revolução armada no Brasil, mas o que é importante situar é essa autonomia dos brasileiros, dos comunistas brasileiros, em relação ao movimento comunista internacional. Um terceiro momento muito importante que evidencia essa autonomia foi a virada da proposta de luta armada. Né? O Partido Comunista Brasileiro emergiu depois da Segunda Guerra Mundial com propostas muito conciliadoras. Foram enterradas quando o Superior Tribunal Eleitoral Brasileiro determinou, de maneira completamente arbitrária, a colocação, a expulsão do Partido Comunista da Vida Legal e a sua expulsão para a margem, para a clandestinidade. E o Partido Comunista, então, em reação a essa proposta, do clima de uma Guerra Fria que começou a se desenhar, definiu uma proposta de luta armada, que foi consagrada pelos manifestos de 1948 e, sobretudo, pelo manifesto de agosto de 1950. Essa proposta de luta armada, que muitos apressadamente atribuíram a sua revogação apenas ao momento do relatório Khrushchev, em fevereiro de 1956, de maneira superficial, atribuíram essa mudança a uma mudança que teria ocorrido na União Soviética em 1956, esses não fazem pesquisa, não procuram evidências. Né? E as evidências mostradas pelas pesquisas muito, muito claramente indicam que os comunistas brasileiros já estavam virando o jogo da luta armada por uma perspectiva de construção de lutas sociais dentro da legalidade desde 1953. E mesmo antes disso, quem me chamou a atenção para esse aspecto foi o velho militante do partido, Moisés Vinhas, que atuava no movimento sindical e que me mostrou, né, que como o movimento sindical, inspirado pelos comunistas, já estavam abandonando a perspectiva de construir sindicatos paralelos, né, entram nos sindicatos legais e ali desempenham um papel de vanguarda. E, inclusive, na grande greve dos 300 mil trabalhadores em São Paulo, em 1953, né, os comunistas têm um papel de liderança e rompem, na prática, com a perspectiva da luta armada. Posteriormente, com o suicídio de Vargas, essa perspectiva vai ser reafirmada com uma proposta de aliança entre os comunistas e os trabalhistas, de novo consolidada em 1955, na reação ao golpe da direita, que tentava impedir a posse de Juscelino Kubitschek. Nessa altura, né, o Partido Comunista é um dos campeões na luta pela defesa da Constituição de 1946 e contra a perspectiva golpista antidemocrática das direitas, consolidando o rompimento autonomamente em relação à União Soviética e ao Partido Comunista da União Soviética, rompendo com essa ideia de que eles eram dependentes da União Soviética. Foi autonomamente que os comunistas brasileiros foram superando e depois isso iria se consolidar com a declaração de março de 1958. Se a gente for examinar, inclusive, as dissidências do Partido Comunista, que eu procurei analisar na minha tese, A Revolução Faltou Encontro, o que se vai ver exatamente também, ao contrário do que dizia a polícia política na época, de que os comunistas dissidentes eram um braço dos revolucionários cubanos no Brasil, muito antes das teses do Régis Debré chegarem ao Brasil, a perspectiva da luta armada contra a ditadura, uma perspectiva equivocada, como a história mostrou, eu participei pessoalmente, inclusive, mas então, essa perspectiva já estava desenhada, já estava configurada antes do Régis Debré vir com a formulação que era, na época, considerada, com razão, a formulação aprovada pelo Che Guevara e pelo Fidel Castro lá em Cuba. Esses quatro momentos estratégicos, né, dos anos 20, os anos da fundação, a insurreição revolucionária de 1935, o abandono da luta armada e a superação da luta armada definida em 1950 e já sendo superada a partir de 1953, 1954 e 1955, sem esperar, né, que a perspectiva da coexistência pacífica fosse definida pela União Soviética e pelo Partido Comunista da União Soviética e, finalmente, né, os dissidentes do Partido Comunista também claramente
se situando autonomamente em relação às matrizes do movimento comunista internacional. Como podemos resumir essa minha fala? No sentido de que as pesquisas mostram que o que se coloca para o Partido Comunista Brasileiro e suas dissidências é o caráter autônomo de sua decisão. E muitas vezes essa busca do apoio internacional vinha mais como um desejo de legitimação. Daí a guerra das citações e uma aparente subserviência aos modelos internacionais. A compreensão dos comunistas não se encontra nos arquivos de Moscou, embora eles possam ajudar. Evidentemente, me ajudaram a construir a biografia do Prestes. Mas a compreensão da história dos comunistas no Brasil, a explicação dessa história e a interpretação dessa história, ela depende de pesquisas a realizar nos arquivos brasileiros. Eu terminaria com duas indicações. Foi uma lástima a geração dos anos 60 que empreendeu ações armadas contra a ditadura ter jogado no lixo a experiência dos comunistas anterior ao golpe de 64. A ânsia em se colocar como marco zero conduziu à subestimação do estudo de uma experiência riquíssima, cuja apreciação teria sido muito vantajosa para aqueles jovens revolucionários, entre os quais eu me incluía. Finalmente, se há um grão de verdade nisso, poderíamos estudar a experiência dos demais partidos comunistas também com outro olhar, porque seria muito, muito incrível que só os comunistas brasileiros se construíssem com esse grau de autonomia. Eu sustento que esse grau de autonomia poderá ser encontrado, como hipótese, nas histórias também dos partidos comunistas brasileiros. Uma certa dependência, sem dúvida, mas dentro dela, ela não sendo determinante nem absoluta, dentro dela a aspiração e a verdade de uma autonomia clara na definição dos rumos dos partidos comunistas. Obrigado, meu querido Daniel, pela estupenda contribuição ao nosso seminário. Passo a palavra agora à Ana Estela Alves de Lima, coordenadora desta mesa, para apresentar sua visão sobre o tema em debate. Olá a todos, novamente. Vou falar um pouco da vivência do PCB no mundo sindical, que depois dos anos 80 passou por uma grande transformação, porque ali nascia o PT, que passou a ter uma hegemonia no movimento sindical, de todas as categorias. Então, ali, nós comunistas, que ainda éramos muitos, eu sei que tem alguns aqui que ainda estão nos assistindo, passamos por uma transformação importante. O PT vinha com outro tipo de organização, a qual nós, talvez por não ter insistido muito, a gente acabou sendo engolido, por essa hegemonia do Partido dos Trabalhadores. Eles passaram a fazer uma organização de trabalhadores muito fracionada, organizando blocos, guetos, dando uma ênfase importante para o funcionalismo público,
Né? E acabou isso tudo dividindo os trabalhadores entre os trabalhadores que são estáveis, né? Como é o caso do funcionalismo público e o funcionalismo das estatais, e os outros trabalhadores. É, isso criou um diferencial importante nos trabalhadores brasileiros, onde uns conseguem ter condições de trabalho, melhorias nas suas conquistas, e outros um pouco menos. Né? E esses outros ainda também muito segmentados, né? Foram organizações muito segmentadas, e nós, os comunistas, nós fomos nos afastando do movimento sindical brasileiro, e esse formato passou a ser aquele que dominou o mundo sindical brasileiro e domina até hoje. É, uma das coisas que acho que nós poderíamos ter contribuído mais é com relação a direitos que são para as classes organizadas e os que não são. Né? Dois exemplos claros disso são a saúde e a educação. No caso da educação, os trabalhadores que conseguiram benefícios, seja como benefício da própria empresa onde trabalhavam, seja com um poder aquisitivo maior, esses tiraram seus filhos da escola pública e foram todos para as escolas privadas, né, dando uma educação de mais qualidade, porque a partir dali deixou de haver o senso crítico com relação à escola pública. Aqueles que poderiam contribuir e exigir mais dos governos, dos estados e dos municípios uma educação de qualidade, deixaram para aqueles que tinham mais vulnerabilidade em exigir esse tipo de coisa. Então, nisso, nós erramos todos, né? Nós, o Partido dos Trabalhadores. E outra questão foi sobre a saúde, né? Todo mundo foi para a saúde suplementar, quem podia, né? Especialmente os trabalhadores organizados, e passou a ser um benefício importante nas conquistas anuais de renovação de acordos coletivos, e isso também fez com que nós saíssemos da saúde pública, né? O que é um erro muito grave. Né? Nós, Partido Comunista, defende saúde igual para todos, educação de qualidade para todos. Então, como é que a gente se rende a essa facilidade, né, da saúde suplementar em detrimento da saúde pública para todos? Então, assim, acho que a gente, de alguma forma, aí faço uma ressalva aqui para nós, dirigentes sindicais, que somos oriundos do PCB, de que nós não fomos capazes de enfrentar essa discussão e conseguir fazer com que as discussões dos acordos, da organização dos trabalhadores, ela fosse voltada principalmente para essas questões que são de ordem geral e não de categorias ou de, né, de grupos. Enfim, esse foi um erro, né, que nós... Agora, ter sido militante do PCB fez com que a gente pudesse também fazer melhor o nosso trabalho, é um orgulho, é uma forma de ser. Nós temos isso que os outros palestrantes vêm falando sobre um formato brasileiro do Partido Comunista, é mesmo, é uma característica nossa, você buscar conciliação, você buscar a luta, a organização, mas sempre com esse viés de conciliar, de conseguir fazer as coisas de forma a chegar a um entendimento que seja bom e importante para todos, e não aquele discurso fácil, né, de guerrilha, que alguns fazem até hoje e que não levam a nada, né, nem a guerrilha e nem a coisa nenhuma. Bom, e para terminar, quero dizer que nós continuamos, os que ainda são remanescentes do PCB, que se encontram no movimento sindical, porque muitos deixaram, né, o partido também, o Partido Cidadania, né, deixou também para trás essa organização sindical, que ainda é uma organização importante, em que pesem as mudanças ocorridas no mundo do trabalho, a revolução tecnológica e uma série de outras formas de se organizar, mas a gente tem que perseguir isso, porque ainda é uma forma de organizar a sociedade de uma forma importante. Então, eu penso que os nossos militantes
sejam os oriundos do PCB, os que vieram depois. Eu acho que é importante que a gente retome essa pauta sindical, né, com esse formato que a realidade, que a nossa nova realidade exige, mas que a gente volte a militar com os trabalhadores, porque nós temos muito a oferecer, né, no sentido de construir esse mundo melhor, esse mundo igual, de lutar por questões que são do interesse geral da sociedade, não só apenas de corporações, mas que a gente possa ter um mundo mais justo, mais fraterno, que é uma máxima do PCB, que a gente persegue até hoje e sei que nós temos condições de contribuir. Então, aqui o meu, minha conclamação a todos os membros do partido ou e todos que nos assistem, que têm simpatia por essa forma de ser, e essa forma de organizar e essa forma, principalmente, de ver o mundo, que se embrenhem, que se engajem, né, no seu mundo do trabalho, nas comunidades onde atuam, em todos os lugares, para que a gente possa ajudar mesmo na construção dessa sociedade que foi sonhada desde a criação do Partido Comunista, lá em 1922. Então, particularmente, sou muito grata ao PCB por tudo que me ensinou, pelas convivências que tive com gente que pensa para frente, pensa no mundo melhor. Então, é um grande prazer estar aqui hoje com vocês na comemoração dos 100 anos do nosso partidão. Obrigada. Bom, agora me cabe passar a palavra ao nosso próximo palestrante, que é Antônio Osternol, escritor e professor chileno, e com a palavra o nosso palestrante agora. Olá, muito buenos dias a todas e a todos. Olá, bom dia a todos e a todas, e boa tarde para quem estiver em outros horários, se estiver em outras partes do mundo. Gostaria de, primeiramente, também apoiar o chamado inicial que foi feito nesta conferência pela paz, por finalizar essa guerra, por buscar um espaço de maior humanidade. E também gostaria de me somar fortemente à saudação às mulheres do nosso continente, de todo mundo, e os acompanhamentos, lutas pela igualdade, pela não discriminação, por alcançar esses direitos que todos, de alguma forma, esperamos, todos que, pelo menos, estamos olhando para o futuro. Eu vou falar basicamente sobre como eu vejo a experiência do Partido Comunista Chileno com relação à experiência do Partido Comunista, com partidos comunistas do mundo, coisas que já foram comentadas por outros nestes momentos. Junto com agradecer à Fundação Astrogildo Pereira, gostaria também de assinalar que a minha reflexão sobre o comunismo é como falar da minha vida, porque eu me formei como militante comunista na época da minha formação e, a partir daí, a ideia do comunismo passou a ser parte de toda a minha trajetória de vida. Não sou especialista, como alguns dos colegas que falaram antes de mim, que conhecem e estudaram a história tanto do comunismo brasileiro quanto de outros lugares, mas eu queria propor uma reflexão a partir de duas perspectivas. Primeiro, a minha própria experiência biográfica e política, e, em segundo lugar, a partir da literatura. E por que a literatura? Bom, porque esse é o meu ofício, eu sou escritor, e, além disso, sou professor de literatura. Eu militei por mais de uma década com as juventudes comunistas entre os anos 70 e 83, 84, mais ou menos, e deixei essa militância
quando, no final dos anos 80, ou melhor, final dos anos 70 e começo dos anos 80, o Partido Comunista Chileno realizou uma mudança importante na sua política e mirou para uma política mais popular, que incorporava a vida armada como forma de luta. E nos anos seguintes, participei, depois de ter saído do Partido Comunista Chileno, naqueles partidos de centro-esquerda, que escolheram uma mobilização de massa, de participação na parte que onde tínhamos o plebiscito, na época da leitura da ditadura, no final da ditadura em 88, que foi responsável pela transição para a democracia, e que lideraram uma coalizão que foi a Concertação para a Democracia, que governou a maior parte dos últimos 30 anos no Chile, e que conseguiu realizar um processo de modernização e democratização do país, com resultados muito importantes em termos de qualidade de vida e também em termos de liberdades públicas. Nessa longa trajetória, minha condição de escritor e professor de literatura também, busquei e encontrei respostas em muitos livros, especialmente as novelas, que falavam da situação política de diversas áreas. E dessa experiência política, literária, bibliográfica, nasce essa reflexão. E certamente, como muitos militantes e ex-militantes comunistas, o meu vínculo com a cultura partidária foi anterior à militância em si. E eu nasci numa família onde os meus pais eram militantes e onde os filhos eram muito jovens nessa mundo político. Eu lembro de bem jovem, saindo para o meu bairro, por exemplo, e via o jornal oficial do partido. E isso era um momento de muita felicidade, porque, de certa forma, era um momento de amor do meu pai para mim, de certa forma, por um lado, e também da minha parte em relação aos outros. Então, eu pertenço a essas pessoas, como dizem de forma muito coloquial, daquelas que beberam a ideia da revolução desde o berço. Eu, antes de ser militante, eu já estava embutido dessa cultura do partido e continuei por conta própria, por exemplo, compartilhar a emoção dos meus pais com o primeiro satélite russo, com a cadela laica, que foi também. E eu tinha somente 8 anos quando eu vi que eu estava colado no rádio vendo os rostos tensos dos meus pais e ver como eles estavam acompanhando ao vivo a crise dos mísseis em Cuba. E aos 10 anos, junto com os amigos da escola, eu via imagens do Allende na sua segunda ou terceira campanha. Depois estive lá nas atividades de solidariedade de Vietnã, com os companheiros que foram assassinados em tantas circunstâncias. Enfim, resumindo, antes de ter a mínima consciência das possibilidades da política, eu sinto que eu já me entendia como comunista, admirador da União Soviética e, é claro, anti-imperialista. E eu ainda estava estudando quando estava chegando perto das eleições do Allende, e eu estava trabalhando com o Comitê Central de Juventude Comunista e tive a grande honra, acho que eu não tinha nem 18 anos ainda, quando eu li o discurso dos jovens comunistas, que foi oferecido como homenagem ao cinquentenário do partido. Foi uma responsabilidade gigante, um reconhecimento enorme, e o que importa ressaltar disso é que, a partir dessas experiências, é impossível não se conectar emocionalmente com esse mundo que estava sendo aberto para mim. E aí veio a União Popular, o triunfo do Allende, o Congresso Nacional, que depois de uma negociação entre a Unidade Popular, que era uma coalizão de partidos de esquerda, e a Democracia de Esquerda, que era um partido de centro-direita, foi possível ratificar a eleição do Allende como presidente. E aí foi iniciado um projeto político original que, de certa forma, desafiava a ortodoxia da teoria revolucionária e dizia que era possível, a partir da inclusão política chilena de caráter burguês, realizar as transformações estruturais que levariam o país ao socialismo sem a necessidade de uma ruptura violenta, nem a destruição do aparato estatal.
Esse projeto durou 3 anos e foi brutalmente interrompido com um golpe de Estado de 73. A leitura inicial que existe com essa, que vemos com essa derrota, levou a uma visão tradicional que existia na política, que foi a falta de unidade da esquerda e como as políticas de governo da ultra-esquerda que acabaram, de certa forma, isolando o governo. E, por isso, imediatamente após o golpe, o PC fez uma chamada para a construção de um grande antifascismo que restituiria esse movimento de massas para a mudança e recuperação democrática. Isso era congruente com a política de alianças e reformas que era histórica do PC. Mas, ao final dos anos 80, já com duas direções nacionais completamente destruídas pela ditadura e muitos anos de exílio por muitos em Cuba, na União Soviética, surge uma interpretação da derrota que é diferente e que surge uma diferença de entendimento dentro do partido que faz com que tornou impossível seguir assim. Por um lado, para alguns, a derrota tinha evidenciado um vazio histórico na formação do projeto comunista chileno. Era a falta da política militar e a ausência de uma força militar própria. Isso, junto com a política popular, que foi a máxima foi uma organização militar que foi subordinada ao Partido Comunista. Do meu ponto de vista, essa conclusão botou abaixo o que era mais original da elaboração teórica do partido, que discutia precisamente a necessidade da luta armada. Então, começa minha reflexão com um olhar mais crítico e pensando de forma muito séria algo que até então que era mal visto pelos piores militares, digamos assim. A dúvida era se o paradigma da confrontação irredutível das classes, que somente poderia ser resolvido pela força e pela ruptura institucional, não era o único caminho para transitar para uma sociedade mais justa, e, inclusive, nem era o melhor caminho. Intuía também que essa discussão não era uma questão meramente tática, estratégica ou de diagnóstico daqueles que acreditávamos nessa chamada, aspas, via chilena do socialismo. Nós dávamos um valor intrínseco ao fato de que a revolução não fosse violenta e que destruísse o aparato do Estado, que a democracia socialista poderia ser pluripartidária e democrática. Em oposição, então, lembremos, das democracias populares ou ditaduras do proletariado. Para nós, era evidente que o grande fracasso da União Popular foi justamente de que não conseguimos acomodar as forças necessárias para sustentar as mudanças que precisavam ser graduais e consensuadas. E o principal déficit foi político, já que não foi possível conquistar a maioria cidadã para poder apoiar a mudança. E, ao contrário, foi feita uma tentativa de acelerar o processo de forma voluntarista, afastando de forma definitiva outros setores desse projeto transformador. Assinalo aqui, por exemplo, que entre as eleições de 71 nacional, onde a unidade popular quase alcançou 50%, quase 2 anos depois, nas eleições parlamentares, também de caráter nacional, já estava em aproximadamente 43%, e a oposição já tinha passado dos 50%. Então, é dessa forma o governo popular vivenciou esse isolamento gradual. Uma parte já foi separada e, de certa forma, quando foi dito que quando alguém abandona o lar é porque ele já se foi, poderíamos dizer que quando o golpe foi produzido é porque a derrota política já estava produzida. E o historiador Alfredo Riquelme, um dos principais estudiosos do comunismo no Chile, vê nestes episódios um debate anterior ao golpe e que atravessou fortemente a esquerda chilena naquele então, e eu acho que isso se estende à discussão que pode acontecer em toda a América Latina. De acordo com Riquelme, na nossa esquerda, aspas, predominou crescentemente uma visão que era em contraposição ideológica à revolução e às reformas.
aludida, sim, à questão histórica de mudanças sociais no Chile constitucional, onde as transformações de alcance revolucionário serviriam ao passo de políticas transformadoras num marco de uma complexa participação de partidos, movimentos sociais, instituições políticas e cidadania, fecha aspas. Movimentos que incluíam a esquerda tradicional, comunista, socialista e também, aspas, os setores de centro, centro-esquerda, como radicais, populistas e democrata-cristãos, fecha aspas. Então, isso é o que o historiador denominou do paradoxo que aconteceu ali. E por que um paradoxo? Porque nos anos 60 e 70, quanto mais mudanças democratizadoras, transformadoras eram realizadas e aconteciam, por exemplo, a reforma agrária, a nacionalização do cobre, ambas leis aprovadas no parlamento, democraticamente eleito e consolidadas de forma democrática, o discurso de boa parte da esquerda reclamava pela necessidade de uma ruptura institucional como a única opção para a mudança revolucionária. E pensem, por exemplo, o Partido Socialista, nos setores do então MAPU, dos radicalismos, sacerdotes afiliados à teoria da libertação. Então, o que é paradoxo aqui é que, ao fazer essa política mais extremada, se afastaram os setores do meio do projeto revolucionário, e assim possibilitou essa estratégia golpista no Chile antes dos anos 70, que tivesse o apoio político necessário para ser realizada com sucesso. Isso pode ser observado em toda a trajetória daqueles anos da União Popular. Então, dessa forma, essa antiga dicotomia que tinha atravessado a esquerda chilena por 50 anos, o Partido Comunista se inclina a aceitar que o partido teve uma falta de convicção revolucionária. E assim, o Ricardo tem razão quando vê uma contradição de fundo nisso e que vai além dos temas puramente táticos. Seria, na verdade, uma divergência sobre o papel do direito da institucionalidade estatal num processo de mudança social que os chamados, entre aspas, reformistas, também assumiam como sendo revolucionário. Era uma divergência maior com relação a esse direito e institucionalidade que alguns imaginavam como grande obstáculo para consumar aquela mudança revolucionária, era, na verdade, assumida pelos outros como condição imprescindível para a sobrevivência do governo que estava sendo impulsado, que estava impulsando essa mudança no marco jurídico, político, e que estava possibilitando a sua ascensão ao poder e que dava sua legitimidade e que salvaguardava também da permanente ameaça que existia. Então, esse conflito por dentro da esquerda, eu repito, esse reformismo versus revolução, acompanhou a esquerda no mundo inteiro desde sua origem. E esteve praticamente em todos os processos. E eu acredito que, no momento atual, e nisso a história do Partido Comunista brasileiro, nos últimos anos, tem sido extremamente interessante, é que, ao fazer essa leitura do que aconteceu em 92, com a queda da União Soviética, foi possível dar um passo além e pensar que, neste novo século, a alternativa é pela democracia, é pelo pluripartidarismo, é pela congregação da maioria para realizar mudanças que sempre estejam fortemente respaldados pelos povos. Muito obrigada. Nós que agradecemos, professor Antônio Sornol, pelas suas palavras. E convidamos agora Giancarlo Fiocco, historiador e professor italiano, para fazer também a sua exposição. Ecco, sì. Buongiorno, spero che. Bom dia. Espero que estejam me vendo e ouvindo bem. Bem, eu gostaria de começar agradecendo muito os organizadores.
e dizendo que para mim é uma grande honra participar hoje desse debate, junto com estudiosos importantes e amigos. A escolha de lembrar ou celebrar o centenário da fundação do Partido Comunista Brasileiro, não só como a comemoração, mas com uma oportunidade de estudo e reflexão crítica, me parece realmente a melhor maneira de homenagear a notável tradição intelectual desse partido, assim como os sacrifícios dos seus militantes, suas lutas para mudar a história do Brasil, ligada com os desenvolvimentos da história mundial. Justamente essa dimensão global precisa ser evocada. O comunismo, como nos lembrou Silvio Pons, constitui a primeira rede política planetária e seus seguidores concebem a própria ação nesses termos, como parte de um processo revolucionário mundial. Os fundadores do PCB, que, como sabemos, não são comunistas ortodoxos, que não vêm do comunismo marxista, encontram seu vínculo crucial com os fundadores dos outros partidos comunistas na aposta histórica de que a Revolução Russa abriu a fase de passagem geral do capitalismo para o socialismo. Tem um conhecimento da interdependência mundial. O que ocorre na Europa pode ter um impacto global, inclusive por seus vínculos coloniais e imperiais com os continentes de fora da Europa. O vento da Rússia pode chegar, então, na América Latina, onde já o México conheceu o movimento revolucionário popular, que ainda não se encerrou. Ao lado dessa trama complexa, surge, porém, o problema de como desenvolver concretamente uma ação revolucionária num país como o Brasil, com seus grandes contrastes e diferenças regionais. Em outras palavras, inclusive, também para os comunistas brasileiros se coloca o desafio de elaborar um programa nacional convincente, alinhado com as condições históricas daquela que se tornou uma potência econômica regional, que cresceu sob impulso do comércio mundial do café e da borracha. Que atitude assumir diante de uma burguesia multiforme, marcada por divisões internas, que está em fase de transformação? Como fazer dialogar os núcleos operários urbanos com as grandes massas camponesas? A perspectiva inicial é análoga, poderíamos dizer, àquela bolchevique de outubro. Precisa de um golpe realizado por minorias organizadas que possa puxar o resto do país. O exemplo é oferecido pelos militares, que no Brasil, como em outras realidades, representam uma força com ideias sociais avançadas, dentro da qual se coloca o problema da modernização. O tenentismo, embora suas revoltas fracassem, revela o potencial revolucionário presente na pequena e média burguesia. A possibilidade de uma conexão entre os militares e o proletariado urbano não se realiza, inclusive porque os comunistas ainda estão numa fase de primeira organização. Verifica-se, sim, uma descoberta do campo por parte de alguns oficiais. E é preciso citar a figura já mencionada de Luiz Carlos Prestes, que por 3 anos conduz uma marcha no interior do Brasil, tentando dar início a um movimento de rebelião rural. Podemos afirmar que o Brasil conhece sua longa marcha muito antes da China de Mao. Unindo essas duas epopeias, existe a centralidade da questão camponesa nos dois países e existe o valor histórico assumido pelo comunismo do século XX. De movimento revolucionário que deveria ser comandado pelos países capitalistas mais avançados, passa a ser a opção de uma modernidade alternativa para introduzir na história massas camponesas que até então foram excluídas. Claro que Prestes ainda não é comunista nem marxista, mas os acontecimentos de sua coluna são observados pelos comunistas brasileiros, que continuam agindo, como foi lembrado hoje, sem vínculos estreitos com a Internacional Comunista, subtraindo-se, então, ao processo de adequação aos seus mecanismos de organização e controle, a chamada bolchevização. O encontro entre Astrogildo Pereira e Prestes não produz
uma adesão deste último ao comunista, passo este que somente ocorrerá mais tarde. Não se realiza a hipótese de uma aliança entre campo e cidade para determinar uma revolução popular. Pastor Gildo Pereira, com autonomia intelectual, pensa num caminho original que possa se inserir nas contradições da burguesia para diferenciar sua ordem oligárquica. Essa é uma questão que, em outros lugares e momentos, também é observada em outros partidos comunistas. Por trás existe a ideia de partir dos limites históricos da própria burguesia nacional para superá-los e tornar protagonistas as massas. A modernização do país será completada pelas forças políticas, expressão da vontade popular. Como é sabido, em dado momento, essa linha é julgada não correta pela Internacional Comunista, cada vez mais centralizada e com posições mais radicais. Nenhum acordo com as forças burguesas, ordena Moscou, e defendida pela pureza operária do partido, na convicção de que está amadurecendo uma nova grande onda revolucionária na Europa e no mundo. A crise de 29, que no Brasil traz grandes dificuldades no plano econômico e social, parece corroborar essa visão catastrófica. Nas fileiras comunistas, pergunta-se, então, se a chegada ao poder de Getúlio Vargas possa anunciar revoltas. Quando a Internacional Comunista lança a nova linha da Frente Popular, concebida para firmar a expansão dos fascismos na Europa, volta-se a falar, no movimento comunista, em grandes alianças e de cooperação com uma parte da burguesia. Essa linha, porém, na América Latina, é experimentada principalmente no Chile, enquanto que no Brasil, depois da experiência significativa da Aliança Nacional Libertadora, prevalece o projeto de um movimento insurrecional, que é rapidamente reprimido. A insurreição e o medo por ele provocado estão entre os fatores que contribuem para a virada autoritária decidida por Getúlio Vargas pouco depois com a fundação do Estado Novo. Cai sobre os comunistas uma violenta onda repressiva, enquanto se delineia no país um projeto totalitário alinhado com os desdobramentos da Europa. Os comunistas brasileiros se encontram, naquele momento, numa experiência não muito distante daquela de muitos companheiros europeus, que estão diante de uma realidade totalitária, a qual não é estranha a própria União Soviética de Stalin. Começam a surgir apelos do PCB em defesa da democracia, de formas que, certamente, em parte, são instrumentais, mas por trás existe também uma nova reflexão sobre as diferenças existentes entre diversos regimes burgueses e modos de proceder em direção ao socialismo. Justamente na fase do Estado Novo, o Brasil conhece importantes processos de desenvolvimento industrial e crescimento do proletariado urbano moderno. Em alguns setores, como o têxtil, a indústria brasileira torna-se capaz de atender à demanda nacional. A conjuntura da Segunda Guerra Mundial parece um verdadeiro salto produtivo da ordem de quase 50%. Como é sabido, Getúlio Vargas abandona as relações com os países fascistas e adere à coalizão das Nações Unidas, enviando algumas expedições para combater na Europa, no fronte italiano. Nas fileiras do comunismo brasileiro, se afirma a linha de cooperar com o governo e com seu esforço bélico antifascista. O PCB conhece, assim, sua temporada dos frontes nacionais e, depois de longas lutas de conspiração clandestinas, deseja se tornar um partido de massa, buscando consenso no novo proletariado em expansão e nas camadas médias. A dissolução da Internacional Comunista contribui para reforçar essa determinação. Em agosto de 1943, na Conferência de Mantiqueira, é confirmado o compromisso máximo do partido na luta contra o nazifascismo e, ao mesmo tempo, sua reorganização na sociedade brasileira. No Brasil, não se verifica a situação vivida nos comunistas dos Estados Unidos, que, sob a liderança de Earl Browder, conhecem a transformação do partido em associação política.
Os comunistas brasileiros esperam que a grande aliança antifascista possa permanecer de pé depois da vitória contra Hitler e que isso lhes permita voltar a agir na legalidade. E Getúlio Vargas, como reconhecimento do papel bélico dos Estados Unidos e seu novo prestígio internacional, decreta anistia geral para todos os dirigentes do PCB, dando liberdade também ao inimigo Prestes. Começa assim uma fase de florescimento do PCB, que obtém bons resultados eleitorais, contribui muito para o debate político-cultural, com o apoio de uma parte significativa dos intelectuais. Mas com o surgimento da Guerra Fria, fecha-se traumaticamente essa breve temporada. Na primavera de 1947, em coincidência com o anúncio da doutrina Truman, o partido novamente entra na ilegalidade. Nesse momento, entre os comunistas brasileiros, se abre um grande debate sobre o que fazer. É preciso retomar a linha revolucionária e conspirativa, voltando às origens? Ou será que é preciso continuar visando uma via da legalidade? Escolher a primeira solução significa não acreditar na construção de um sistema democrático estável e o diálogo com as forças burguesas. Escolher a segunda opção significa acreditar na modernização do país e o desenvolvimento econômico, que poderão trazer um desenvolvimento democrático e a superação definitiva das tendências oligárquicas. O debate também está ligado ao quadro estratégico internacional e à posição do Brasil diante dele. Os defensores da via democrática, à medida que se aprofundam as divisões da Guerra Fria, levam em conta de maneira realista que o Brasil está inserido na área de influência americana e que uma linha gradualista e moderada também é uma contribuição para não desestabilizar os equilíbrios entre as superpotências. Para fazer prevalecer a via democrática e derrotar o sectarismo, fornece uma contribuição à virada do 20º Congresso do PCUF, um momento dramático da história do movimento comunista internacional. O anúncio de Khrushchev da doutrina da coexistência pacífica e abertura para as vias nacionais favorecem a mudança do PCB, que também enfrenta um Brasil em tumultuosa transformação econômica e social. O Brasil vive o tempo da Golden Age e cresce numa taxa média de 7% anual. De maneiras complexas e conflituais, divididos sobre o modo de gerenciar essa transformação, enfrenta-se no país, de um lado, um bloco de ordem mais ligado às oligarquias tradicionais e altas esferas do exército, e de outro lado, uma série de forças com uma base popular. O populismo, com vocação social, herdeiro de Vargas, uma nova esquerda ligada à igreja, erradicada nos centros urbanos, movimentos rurais agora combativos também nas zonas mais marginalizadas. Com a declaração de março de 1958 e com o programa aprovado no Congresso de 1960, os comunistas brasileiros se colocam como interlocutores desse potencial bloco popular, onde visam a se tornar o motor básico. A escolha é pela defesa da democracia, vista como etapa necessária de onde partir no futuro para a edificação do socialismo. Assim, é mantida a fidelidade ao modelo implantado na União Soviética e nos países da Europa Oriental. Existe, então, um acordo com a ortodoxia marxista-leninista, visando também a garantir ou tranquilizar os ambientes mais conservadores do partido. Porém, a escolha por um caminho gradual que será percorrido de acordo com as regras democráticas é uma virada real que não deve ser subestimada. Para complicar ainda mais as coisas, surgem também uma série de fatores externos e internos. A vitória do castrismo em Cuba e sua virada para o campo socialista trazem para a ordem do dia na América Latina a ideia da revolução através da guerrilha e golpes de Estado. O espectro de Castro ronda o continente e conduz ao enrijecimento da política norte-americana com qualquer presença comunista.
Ao mesmo tempo, no Brasil, o bloco mais conservador percebe o perigo de uma junção das forças populares e, ganhando força com o novo clima internacional, decide instaurar um regime militar. As imagens festivas da visita de Yuri Gagarin no Brasil de 1961 junta-se à imagem pesada dos anos de chumbo. E, apesar do clima de Guerra Fria e da legitimação anticomunista da ditadura, o modelo soviético continuará a exercer uma atração subterrânea sobre os militares e tecnocratas brasileiros, interessados em tudo aquilo que pode contribuir para acelerar a modernização do país. E depois continuará o longo caminho dos comunistas brasileiros nos anos 70 e 80, até a passagem complexa da ditadura para a democracia. Sobre isso, eu teria mais observações e considerações, mas não querendo roubar mais tempo, eu agradeço a todos e passo a palavra para os próximos apresentadores. Muito obrigado. Nós que agradecemos. Professor Giancarlo, Gianluca Fiocco, desculpe, Gianluca Fiocco, pelas suas palavras, pela sua exposição, muito importante para nós aqui nesse centenário do PCB. E agora passo a palavra para o tradutor e ensaísta Luiz Sérgio Henriques, para que também faça seus comentários, a sua exposição sobre os 100 anos do PCB. Bom dia a todos. É uma honra estar aqui hoje e quero agradecer a oportunidade de compartilhar esta mesa ao lado de estudiosos do comunismo no Brasil e fora, num momento tão perigoso da história, com risco nuclear, inclusive, batendo à nossa porta. Ao mesmo tempo, hoje é o Dia da Mulher, o que sempre nos convida à esperança, à fraternidade e ao humanismo integral, não só de inspiração comunista, antiga ou nova que seja, em sentido estrito. Há vários aspectos paradoxais na comemoração que ora fazemos, a dos 100 anos a dos 100 anos de fundação da Seção Brasileira da Internacional Comunista. E aqui nos permitimos mencionar não só alguns destes aspectos. As severas precondições impostas para a adesão ao Partido da Revolução Mundial implicavam, na prática, antes de mais nada, a solidariedade integral com o país dos sovietes, pelo menos enquanto não se generalizasse a guerra civil e o socialismo nos países avançados da Europa e, talvez, nos menos avançados da distante América ou Américas e outras áreas coloniais. A ruptura com os métodos do reformismo social-democrata haveria de ser total. Máquinas preparadas para a tomada do poder, os novos partidos comunistas se organizariam não só legalmente, mas, acima de tudo, clandestinamente. Nenhuma confiança na legalidade burguesa ou no pacifismo abstrato de burgueses e reformistas. A luta de classes exigia transformar imediatamente todo e qualquer conflito e contradição nacional ou internacional
em guerra civil, a antessala do socialismo e do comunismo. Este programa máximo das 21 condições da Internacional Comunista não tardaria por se mostrar intrinsecamente inviável, confinada à União Soviética, a perspectiva revolucionária não se espalharia mundo afora, a não ser nas condições específicas do segundo pós-guerra. A extraordinária saga antifascista do Exército Vermelho e dos povos da então URSS, em aliança com as nações democráticas do Ocidente, redundaria na construção do campo socialista na Europa do Leste, uma modalidade de revolução passiva, por certo, a mais problemática e limitada ao supor a ocupação militar externa e a mudança de regime com pouco apoio local. Esta modalidade de revolução passiva cristalizaria naquele campo, com poucas novidades, a mesma estrutura de poder da revolução original: o partido-estado, a economia estatal, a repressão institucionalizada. Vistas as coisas assim, não se compreenderia o caráter incandescente de permanente ferida aberta, uma expressão do poeta Moacir Félix, um protagonista de tempos heróicos da civilização brasileira, esse caráter incandescente que assumia entre nós, tal como certamente em muitos outros pontos, a adesão ao Partidão, o Partido Comunista Brasileiro. Não que o vínculo férreo com a União Soviética pudesse ou devesse ser ocultado. Afinal, todo agrupamento político sério, por definição, reúne em si uma determinada posição diante dos fatos do mundo e uma busca incessante de inserção nacional, interpretando à sua maneira o próprio percurso e a história do país no qual se enraiza. Aquele vínculo com a URSS existia e pesava, e nem sempre de modo positivo. Neste ponto, contudo, um dos mencionados paradoxos salta aos olhos com extraordinária expressividade. Havia os partidos comunistas donos de um poder autocrático, ou, se quisermos, totalitários, como na própria URSS, pelo menos até 1956. E havia os que, fora do poder e em condições de ilegalidade e perseguição, mantiveram por décadas a fio algo da chama original, uma chama própria não só do comunismo de 1917, que terminaria por se extinguir, mas de toda a esquerda que acompanhou e acompanha como sombra inevitável a modernidade capitalista, organizando politicamente as razões dos subalternos, ampliando os limites do jogo do poder, oscilando entre a hipótese revolucionária inicial e a realidade da vida comum, a exigir transigência, negociação e alianças. E neste último aspecto, em particular, o percurso do Partidão tem lances dignos de serem revistos com serenidade, até por já terem escapado do âmbito político e passado ao registro histórico. Consideremos o ano de 1935, sem o qual não se explica o primeiro e extenso período ditatorial da nossa modernização capitalista, entre 1937 e 1945. Em 1935, cruzam-se inextricavelmente injunções externas e internas. A participação distante e mal informada da Internacional Comunista e a tradição dos tenentes purificadores da República,
o mais famoso dos quais terá sido Luiz Carlos Prestes. A legitimação anticomunista do Estado Novo, baseada no mito dos soldados legalistas mortos enquanto dormiam, se prolongariam até o segundo grande período ditatorial e mesmo depois. Um mito resistente por força da repetição, ainda que desmentido por gente de peso, como Hélio Silva, Marli Viana e Paulo Sérgio Pinheiro. Mas não é disso que se trata aqui, e sim do fato de que, em 1935, por conta de uma tradição militarista dura de morrer, o assalto ao poder, ainda por cima, todo desarticulado e minado internamente por informantes nacionais e internacionais, aquele assalto liquidaria entre nós a interessante estratégia de Front Populaire, que os comunistas propunham de modo global. Nelson Werneck Sodré, historiador, militar e comunista, dá conta de que nos debates prévios em Moscou sobre as inexistentes possibilidades revolucionárias no Brasil, colocaram-se, de um lado, Prestes e Manuilski, de outro, Dimitrov e Togliatti, mais flexíveis e afeitos aos novos ventos da ampla aliança antifascista. A Aliança Nacional Libertadora logo naufragaria como promissor movimento de massas, em benefício da confusa mistura que então se fazia entre tenentismo e socialismo. E o golpismo se manifestaria de modo inequívoco, assinalando, para mencionar a clássica interpretação de Gildo Marçal Brandão, assinalando uma das almas, a negativa do Partido Comunista. O curto período de legalidade após a queda da ditadura do Estado Novo é também um período de surpresas muitíssimo menos negativas. Os bons resultados eleitorais, especialmente nas maiores cidades, davam sustentação para a participação dos comunistas na esfera pública. Giuseppe Vacca, exaltando a ação constituinte do PCI, tendo à frente aquele mesmo Togliatti dos anos da Terceira Internacional, destaca a singularidade dos comunistas italianos na plena adesão à Carta Democrática do seu país. Conviria ampliar o elogio. Os comunistas brasileiros também assinaram, sem a menor hesitação, a Constituição de 1946, para a qual contribuíram dignamente. Portaram-se, aliás, como arautos da modernização industrial, como tantas vezes fariam mais tarde. Não temiam o capitalismo, mas sim a falta dele, num país ainda capturado por suposta vocação essencialmente agrícola. Pode-se admitir, à distância dos anos, que sua concepção de democracia ainda era instrumental, um objetivo mais tático do que estratégico, ou também que ela decorreria naturalmente da marcha da industrialização e da reforma agrária, a qual mitigaria a miséria no campo e ampliaria o consumo popular para a própria indústria doméstica. Mas, sem justificar o que quer que seja, o seu nível de compreensão da questão democrática não estava distante, se é que estava, daquele dos seus adversários políticos. Não é minimamente possível escrever contrafactualmente a história, mas cabe honrar a memória de dois juízes do Tribunal Superior Eleitoral, entre cinco, que votaram pela permanência do registro legal do partido: F. Safilho e Ribeiro da Costa. O primeiro, aliás, diria com precisão: no horizonte da longa estrada percorrida, se divisa nos dias recentes da história dos povos que o desaparecimento do Partido Comunista dos quadros legais
coincide com o eclipse da democracia. Nunca saberemos o que, como no verso de Manuel Bandeira, poderia ter sido e não foi, mas certamente a democracia brasileira teria cocheado menos e talvez suportado melhor os variados golpes que sofreria. O paradoxo final da trajetória do Partidão seria construído a partir de 1964. O turbilhão que se abateu sobre os vencidos tinha variadíssimos componentes. O Partidão e a URSS permaneciam solidários entre si. Basta consultar a seção inicial dos documentos partidários, invariavelmente dedicados à solidez do mundo do socialismo e às suas políticas, algumas das quais, como a coexistência pacífica, plenamente defensáveis. Novos intelectuais, no entanto, abriam fendas na doutrina, especialmente nos momentos de crise convulsiva, como nos debates da desestalinização, na invasão da Hungria ou, ainda mais acentuadamente, na ocupação de Praga e a consequente interrupção da sua primavera. O desafio não vinha só da modernização conservadora, que tomava forma em meio a tempestades como a do AI-5. Vinha também das correntes esquerdistas, que atribuíam culpas peremptórias pela derrota de abril e descortinavam vias revolucionárias para superar o regime militar. Em todo caso, o alvo invariável eram os reformistas, com sua crescente adesão à política real, à definição de objetivos intermediários e à escolha da via eleitoral como a forma mais avançada de luta para derrotar o regime discricionário. Fundamentalmente, no entanto, é preciso tomar consciência do esgotamento da capacidade expansiva da ideia comunista. A foice e o martelo não mais simbolizavam o mundo do trabalho, já em transformação acelerada. E aqui estamos chegando nos dias que se sucederam à dissolução do PCB. E as ditaduras de partido único tornaram-se simplesmente inapresentáveis, ainda que por si mesmo o PCB fazia muito não as propusesse para o nosso país. No entanto, feitas todas as contas, é preciso ressaltar um último extraordinário paradoxo. O velho partidão, especialmente nas suas décadas finais, entre idas e vindas, tropeços e contradições, terminou por propor aos seus sucessores de esquerda e ao conjunto da sociedade brasileira o desafio da permanente atualização e defesa da democracia política. Um desafio sem cuja solução não há justiça social duradoura e, menos ainda, ideia elevada de civilização. Muito obrigado. Nós que agradecemos. Luiz Sérgio Henriques, pela sua contribuição importante nesse seminário dos 100 anos do PCB. Com certeza enriqueceu bastante aqui o nosso trabalho. E agora convido para fazer sua exposição Marcos Napolitano, que é professor da USP, por gentileza. Bom dia a todos e todas, especialmente as mulheres. Gostaria de agradecer o convite para estar aqui, espero que vocês estejam me ouvindo bem. Eu vou apresentar aqui uma síntese desses 15 minutos que me foi reservado sobre a história cultural do Partido Comunista, obviamente entendendo história cultural como um encontro de questões políticas e sociais mais amplas. A história da cultura brasileira do século XX, ela se confunde em grande parte com a própria história cultural do Partido Comunista Brasileiro. Artistas e intelectuais que foram filiados ou simpatizantes do partido são referenciais para a cultura brasileira do século XX.
Inclusive, essa referência vai muito além dos limites do engajamento ou do ativismo partidário, tornando-se verdadeiros ícones institucionais da vida cultural brasileira. O que é um pouco também, aproveitando também a figura do paradoxo que o Luiz Sérgio apresentou há pouco, o que é um pouco paradoxal, tendo em vista que o Partido Comunista foi duramente perseguido, né? É um partido, podemos dizer, minoritário diante desse quadro político muito conservador da vida brasileira, e ainda que atuante, enfim, mas, de todo modo, minoritário, né? E é interessante que esse partido tenha agregado tantos produtores icônicos, referenciais, não é, da vida cultural. Claro, quando falo em cultura, história cultural do Partido Comunista Brasileiro, é claro que é um campo de estudos muito vasto, eu não vou ter como explorar aqui na sua totalidade, mas que envolve a imprensa, não só a imprensa partidária, mas a participação de comunistas na imprensa, a produção cultural mais ampla, as teorias sociais e formulações estéticas, por exemplo, ligadas ao partido, aos militantes partidários, o ativismo cultural pedagógico, que foi muito importante na história do Partido Comunista, e a própria produção artística estrito senso. E vale recordar que a emergência da chamada Nova Esquerda, no final dos anos 70, também fez emergir uma forte crítica historiográfica ao legado estético e cultural do Partido Comunista Brasileiro e dos seus corolários, quer dizer, por exemplo, como o primado do realismo nas artes e o chamado campo nacional popular, né? Lembro aqui, por exemplo, da fortíssima crítica da Marilena Chaui ao nacionalismo de esquerda, que provocou grande impacto no debate acadêmico e político, obviamente, marcado também por aquele momento de lutas políticas no final dos anos 70 e 80, dentro das esquerdas, no processo de redemocratização do Brasil. É claro que eu não vou entrar em questões teóricas em torno desses conceitos, realismo, nacional popular, mas a gente pode discutir isso depois, caso haja interesse, né, do público. Bom, a partir dos anos 30, o Partido Comunista do Brasil, o Partido Comunista Brasileiro, enfim, se tornou um grande polo de atração para intelectuais e artistas críticos e engajados, tornando-se uma espécie de rede de ação cultural e artística alternativa ao liberalismo oligárquico, que era dominante, e também ao polo conservador, não é, que se formava, que agregava muitos intelectuais, né, marcados, protagonizados sobretudo por católicos e fascistas naquele momento. E, ao mesmo tempo, a partir dos anos 30, o partido começa a esboçar políticas culturais próprias, que vão aí percorrer sua história com maior ou menor intensidade, ou com maior ou menor organicidade partidária. E aqui eu lembro do importante trabalho do Antônio Rubim, a tese já antiga, na qual ele mapeou todo o aparato cultural, toda a produção cultural do Partido Comunista Brasileiro. A relação do PCB com artistas intelectuais, muito criticada pela historiografia que surgiu em torno da Nova Esquerda, apontada como uma relação dirigista, instrumental, na verdade era uma relação de mão dupla, como apontou muito bem Marcelo Ridente, também outro grande estudioso das esquerdas do Brasil. O PCB se beneficiava do seu prestígio entre intelectuais e artistas, com ampla circulação social, né? Nada desprezível para um país, repito, bastante conservador, né? Com uma pequena elite letrada, mas, ao mesmo tempo, ajudava a impulsionar a carreira desses artistas, com apoio logístico para edições, com redes de contato e com reconhecimento crítico, inclusive, no plano internacional, né? E, por outro lado, essa relação entre intelectuais e partido também foi marcada por uma espécie de limitação dos intelectuais à esfera da produção cultural partidária. Quer dizer, apesar de vários dirigentes terem, vamos dizer assim, uma trajetória, né, como trabalhadores intelectuais, sobretudo na imprensa,
partidária. A rigor, artistas, por exemplo, de carreira, escritores, pouco influenciavam nas decisões partidárias estrito senso, né? Talvez, obviamente, essa via de mão dupla também não anulava as tensões políticas e estéticas entre a direção do partido e os seus quadros intelectuais. Por outro lado, serve como perspectiva para matizar essa visão consagrada na historiografia, como já me referi, que é muito dura na crítica ao dirigismo e à instrumentalização e ao autoritarismo partidário. Claro que isso existia, né? As tensões e as histórias, as trajetórias, biografias estão aí para comprovar, mas, do ponto de vista historiográfico, acho que é preciso fazer produzir uma relativização desta relação de mão única que foi apontada pela historiografia. Na verdade, a tendência é apontar uma relação de mão dupla entre partido e intelectuais, e quando eu falo intelectuais, não apenas daqueles organicamente ligados ao partido, mas também simpatizantes que tiveram breves passagens pelo partido, breves, porém importantes, muitas vezes na sua história pessoal e na história brasileira, e que muitas vezes também entraram em choque com as diretrizes partidárias. Então, não podemos ver esse partido, partidão, como um demiurgo repressor da liberdade de criação, né? E manipulador de intelectuais inocentes. Acho que a relação é mais complexa, embora isso não nos autorize a dizer que não havia realmente o dirigismo e que não havia realmente essa tentativa de controlar a produção cultural, né? E é interessante que tem surgido uma nova historiografia que, curiosamente, nunca esteve ligada organicamente ao partido, e eu me incluo nessa historiografia, que vem revisando essa perspectiva. Não é? Vem revisando as perspectivas construídas no calor das lutas aí dos anos 70 e 80 e recuperando experiências culturais, de produção cultural, de militância cultural do Partido Comunista e das esquerdas nacionalistas como um todo, sobretudo pré-64, numa perspectiva, obviamente, engajada, mas mais distanciada. Né? E aí eu tive a oportunidade de organizar um livro nesse sentido, sintetizando essa nova produção historiográfica, junto com os professores Rodrigo Tchaika, da Universidade Federal do Paraná, e Rodrigo Pato Samota, da Universidade Federal de Minas Gerais. É interessante que o único que teve a trajetória dentro do dentro do PCB foi o Rodrigo Pato Samota. Tanto eu quanto o Rodrigo Tchaika não tivemos, e a gente conseguiu organizar essa coletânea que sintetizava uma perspectiva, vamos dizer assim, menos condenatória, menos adjetivada da produção cultural do Partido Comunista, podemos dizer assim. Claro que, obviamente, éramos beneficiados pelo distanciamento no tempo. Esse livro é de 2012, portanto, né, é um outro momento diferente do final dos anos 70 e início dos anos 80. Ainda assim, essa historiografia construída naquele momento de intensas lutas internas da esquerda é muito influente ainda hoje. Bom, ao longo da história do Partido Comunista Brasileiro, podemos perceber vários momentos diferenciados, né? Várias fases, podemos dizer assim, de políticas culturais. Em linhas gerais, nós podemos apontar as seguintes fases na história cultural do Partido Comunista. E aí eu também indico, novamente, o trabalho de Antônio Rubin, que tem uma cronologia um pouquinho diferente, até mais detalhada, da qual vou apresentar agora. A primeira fase, a gente pode dizer que é uma fase que vai dos anos... início dos anos 30, né, e que marca a presença dominante de militantes intelectualizados, né, entre os quadros dirigentes, sobretudo ligados à imprensa operária, e que tentavam traduzir novos conceitos e práticas de militância, né, até distanciando-se do seu passado anarquista, em muitos casos. Né. Mas ainda, quer dizer, até o início dos anos 30, não podemos falar numa política cultural, sequer de um esboço de política cultural do Partido Comunista. No início dos anos 30, não é,
é uma fase muito paradoxal, né? Também para usar a imagem, para continuar usando essa imagem, porque, ao mesmo tempo que o partido começava a atrair quadros intelectualizados e letrados da classe média, sobretudo aquela com mais sensibilidade para as questões sociais e para as injustiças históricas do Brasil, também a fase do chamado obrerismo, que foi um período de forte anti-intelectualismo como linha, vamos dizer assim, dominante do Partido Comunista. E o auge, por exemplo, desse obrerismo, por exemplo, ocorreu por volta de 1932 com um afastamento de Astrogildo Pereira e do próprio Leôncio Basmão, né, que eram fundadores importantes aí do partido, que foram colocados em segundo plano e expulsos em alguns casos, né? Também é um período de tensão com escritores que procuravam, nesse momento, criar o chamado romance social ou romance proletário, né? Um forte embate entre as instâncias partidárias, as diretrizes partidárias desses escritores. E aí é interessante que, em dois casos, né, temos dois casos aí muito notórios desse momento, que são os conflitos, né, por exemplo, com Raquel de Queiroz, que acaba saindo do partido, né, e com a própria Patrícia Galvão, Pagu, né, que tenta responder essa demanda com seu famoso romance Parque Industrial. Né. Passada essa fase do obrerismo, há o que eu chamo de uma primeira fase aliancista, ou uma primeira fase frentista, né, que é em torno dos anos 30 e 40. Aí sim há um momento de grande aproximação com intelectuais progressistas, com escritores progressistas. Em grande parte, esse período, com algumas nuances, se estende até o período da segunda legalidade, na verdade, né, dos anos 40, mas que é substituído depois por uma fase muito, muito complexa e muito difícil, né, que é chamado zdanovismo ou realismo socialista, que predominou no partido entre 1948 até 53, 54. Uma fase muito dirigista, bastante autoritária na relação entre a direção e os artistas e intelectuais. E, a rigor, a historiografia aponta que foi o único momento que o Partido Comunista Brasileiro teve uma política cultural e uma estética oficial, seguindo os princípios aí do zdanovismo, do realismo socialista. Assim mesmo, com muitos choques, né, com muitas tensões vividas entre seus quadros intelectuais e artísticos. E uma outra fase seguiu a partir do final dos anos 50, que eu chamo de segunda fase aliancista, que vai de 58 a 64, marcada pela construção, pela forte hegemonia do partido no que a gente chama aí do nacional popular de esquerda. Sem dúvida, a fase que o partido, do ponto de vista cultural e artístico, teve o seu auge, o seu momento mais importante na história do Brasil, agregando muitos intelectuais, entrando definitivamente também no processo de produção cultural, na indústria cultural, e, em grande parte, essa fase vai dar frutos nos anos finais mesmo do partido, sobretudo entre os anos 70 e 80, né, quando, paradoxalmente, novamente, a figura do paradoxo, o partido entrar em crise do ponto de vista político, era criticado pela esquerda, por uma grande parte da esquerda, mas ainda mantinha um prestígio no meio artístico e intelectual, inclusive com a presença famosa, né, dos comunistas na teledramaturgia, na música popular, nas instituições culturais, em plena ditadura, né? Em grande parte, nesse momento, o partido tentou construir e reiterar a ideia de uma frente cultural contra a ditadura, né? E uma aliança, inclusive, muito forte com setores liberais, né, que, em grande parte, constituíam o empresariado da cultura, aliás, um período que foi bastante brilhantemente estudado na tese de Hamilton Lima, O Ocaso do Comunismo Democrático. Né? Em linhas gerais, né, meu tempo está acabando, mas foram essas as grandes fases, né, essa periodização da história cultural do partido,
E para a gente terminar efetivamente, eu queria, há uma série de questões que eu não vou ter tempo aqui de desenvolver, pelo menos nesse momento, mas que estão sendo trabalhadas na nova historiografia. Né? Uma delas eu já apontei, né? Os limites e nuances desse dirigismo, o lugar do nacionalismo e do realismo na produção cultural da esquerda e, sobretudo, do Partido Comunista, em grande parte conectados ao experimentalismo estético, né? Questionando uma certa visão historiográfica dicotômica de que o artista se integrava no campo nacional popular ou nas vanguardas cosmopolitas. Hoje há uma tendência de trabalhar as fronteiras e combinatórias desses dois campos que foram tradicionalmente vistos como opostos, inclusive dentro do campo mais geral do modernismo brasileiro, né? O lugar, por exemplo, da produção dos comunistas na indústria cultural, que é um tema que tem rendido muitos estudos e muito importante, né? Enfim, tem estudos com diversas perspectivas, né? Efetivamente, qual o papel dos artistas comunistas na indústria cultural brasileira, que cresceu muito nos anos 70 e 80, qual o legado deixado por essa produção, né? Quais os limites encontrados, por exemplo, quando um autor comunista escrevia novelas para a Rede Globo? Né? Então, a historiografia tem trabalhado muito, né, com esses temas. Né? Um tema que eu, particularmente, tenho iniciando uma pesquisa, que é a relação entre comunismo e modernismo no Brasil. Uma relação também muito tensa e contraditória, marcada por articulações e conflitos. Né? Também destaco, entre os temas da história cultural do partido, o lugar do frentismo, né? Tão execrado pela historiografia que surgiu no final dos anos 70 e 80, né? Pouco estudado, no fundo, né? Quais as faturas e limites desse frentismo que se constituiu no campo da cultura? E aí eu também destaco aqui o trabalho muito, muito interessante da Miriam Hermeto Samota sobre a peça Gota d'Água, na qual ela pôde explorar a construção das políticas de frente cultural em plena ditadura. Né? Finalmente, um tema que é difícil, né? Mas é uma fronteira de pesquisa interessante na história cultural do partido. Quer dizer, a relação do partido com as classes populares sob o ponto de vista da história da cultura, né? Tendo em vista que a maior parte dos militantes eram letrados, intelectualizados, praticavam, né, a palavra escrita como forma de expansão da consciência, mas, ao mesmo tempo, né, a massa operária no Brasil, a massa camponesa, era fortemente marcada por uma cultura oral, né, por uma cultura popular de matriz oral. Em que medida os debates culturais do partido também não foram marcados por esse limite, né? Aqui no Brasil, por exemplo, nós não tivemos aquilo que foi muito forte no Chile, que era chamada operariado letrado e leitor, né, da imprensa comunista no Brasil. Isso não foi uma marca da classe operária brasileira. Por outro lado, uma fortíssima cultura oral, cuja expressão maior é a música popular, e que, inclusive, encontrou no partido um espaço interessante, né? Nos anos 40, a aproximação do Partido Comunista com as escolas de samba no Rio de Janeiro, que deu frutos, inclusive, até os anos 60. Bom, encerro por aqui. Desculpe se eu extrapolei o meu tempo e estou aberto aí a questões e ao debate. Muito obrigado pelo convite mais uma vez. Nós que agradecemos o professor Marcos Napolitano pela sua excelente intervenção. Nós podemos fazer algumas perguntas, e a gente tem aqui uma pergunta para todos os palestrantes aqui, para os quatro. Né? Eu vou ler aqui uma pergunta. O PCB se transformou ao longo dos seus 100 anos de trajetória? Em 1992 mudou para PPS. Em 2020, virou a atual Cidadania.
O partido no Brasil se adaptou às mudanças da economia e à evolução da humanidade. A invasão da Rússia à Ucrânia coloca em xeque a doutrina comunista praticada em outros lugares do planeta? Então, é uma pergunta. Coloca em xeque o que que a invasão da Ucrânia traz para esse pensamento comunista? Outra pergunta. Bom, primeiramente, vamos concluir com essa, né? O que é que vocês acham disso, se isso traz alguma mudança? Então, eu começaria aqui pelo professor e escritor Antônio Stornol, para que ele possa falar um pouquinho sobre isso. Sim, eu acho que a crise atual entre a Rússia e a Ucrânia coloca em discussão o reordenamento mundial de forças. É difícil imaginar, na distância que estamos observando e com a verdadeira guerra midiática que está acontecendo, fica muito difícil distinguir quais informações estão corretas e quais não. É difícil entender a necessidade de que a Rússia tenha um conflito específico com a Ucrânia. E, para além disso, eu tenho também a impressão de que isso tem mais a ver com um reordenamento geral do que qualquer outra coisa. Agora, diante disso, eu acho que esse como um processo de reflexão que eu tenho realizado e alguns outros companheiros que saíram do PC, especificamente lá nos anos 80, 90, é que nós precisamos, de alguma forma, rearticular os projetos por erradicar certas formas de política que inevitavelmente trazem consequências trágicas. A experiência comunista no mundo ao longo do século passado nos ensina que todos os processos que, de alguma forma, foram instalados a partir da violência, geraram sociedades com alto componente de violência. E que, portanto, nós deveríamos ter uma ressignificação generalizada sobre qual é o valor da violência na prática política e na prática dos países. E tentar, na minha opinião, buscar a paz, buscar formas mais pacíficas. Obrigada. Ok, obrigada, professor Antônio. Eu dirijo a mesma pergunta agora ao nosso outro palestrante, Gianluca Fiocco, para que ele fale um pouquinho o que é que ele pensa sobre isso. Parece que o microfone dele ainda está silenciado. Bem, muito obrigado. Sim, o microfone estava desligado. Então, eu acho que estamos enfrentando uma crise muito grave, que até o último momento os especialistas achavam que fosse possível evitar. E a ideia é que a Rússia pudesse mudar de ideia até por meio de pressões militares e chegar a um acordo diplomático. Talvez um acordo de neutralização da Ucrânia e talvez impedindo que a Ucrânia entrasse na OTAN, mas no final nós fomos surpreendidos por uma guerra de verdade. E até os especialistas em política russa se surpreenderam. Eu conversei com eles 2-3 dias antes da invasão e nenhum deles acreditava que houvesse uma invasão total ou real dessa maneira. Então, eu creio que nós talvez devêssemos considerar uma outra tese que foi sugerida. Seria o fato que um dos problemas principais do Putin é o fato que a Ucrânia dos últimos anos estava crescendo muito como democracia e liberdade, ou nesses aspectos. E poderia ter se transformado num modelo democrático capaz de influenciar a opinião pública na Rússia. E esse é um elemento que talvez nós tenhamos que levar em consideração. É importante dizer também que nessa crise
há responsabilidades ocidentais muito graves, porque a situação que nós vemos hoje na Ucrânia, ela amadureceu ao longo dos anos. É importante lembrar que a ocupação da Crimeia, a última grande crise, foi em 2014, e já se passaram quase 10 anos, e não houve em nenhum momento, nesses 10 anos, nenhuma iniciativa diplomática forte, séria da Europa para tentar gerir a situação na Ucrânia. Então, houve então esse hiato ou esse silêncio político. E isso pode ter levado, pode ter influenciado a situação atual. E isso, na verdade, claro, temos de responsabilizar e envolver os russos também, mas a Europa se viu muito fragilizada do ponto de vista político. E isso tem de ser levado em consideração. Nós esperamos agora que seja possível dar início a uma negociação, mas eu acho isso muito complicado, porque quando você começa uma guerra, interromper esses ataques não é nada fácil. Então, eu agradeço, espero ter contribuído de alguma maneira à reflexão. Nós agradecemos muito a sua participação aqui. Passo a palavra agora ao Luiz Sérgio Henriques, para ele também possa responder aqui a nossa pergunta. É uma pergunta que leva para várias direções, mas inicialmente eu queria dizer que a transformação do Partido Comunista Brasileiro, do Partidão, primeiro em PPS e mais recentemente em Cidadania, independentemente dos juízos que a gente possa fazer da fragilidade desses dois partidos, essa transformação era necessária. Não sou eu, nem é ninguém, que declara que um determinado partido acabou, morreu. É a história. Então, a figura daquele comunismo histórico, com seus partidos comunistas, com a sua foice e o martelo, a sua bandeira vermelha, isso acabou, terminou. E quem decidiu isso foram os povos do leste, que não aceitavam, nunca aceitaram, aquele tipo de revolução passiva imposto pelo Exército Vermelho, né? Então, a dissolução do Partidão traz um grande problema para a esquerda, que é o seu encontro com a questão democrática. Ou resolve isso, ou nós ficaremos patinando no mesmo lugar. Ficaremos sem sair do lugar, com nossas eternas contradições. Ou melhor, com as velhas contradições, quando deveríamos estar à procura de novas contradições. E já ligando com o segundo tema, eu queria dizer que eu saúdo com muita esperança o novo presidente chileno, Gabriel Boric, que tem, me parece, uma visão contemporânea do conflito, que sabe que existe um agressor e um agredido, que deixa subentendido, não é, uma constatação que nós a cada dia fazemos, que Putin é um alimentador dos fascismos contemporâneos, independentemente do déficit político da União Europeia, da incapacidade de achar boas saídas ao longo desses anos todos, como afirmou há pouco o Gianluca. De todo modo, nós temos um problema crucial agora que remete ao passado, mas ele é novo, novíssimo, que é o problema nuclear. É preciso colocar todas as forças da paz naquele teatro, a começar pela Igreja Católica, pelo Papa, pela ONU, não é? Pela Organização das Nações Unidas, pelo secretário-geral Guterres, que é um português, amigo do Brasil. Então, os países do Ocidente, as forças democráticas do Ocidente têm um grande papel nesse jogo, não é? E a nossa obrigação agora é de fazer o possível, no limite de cada um de nossas forças,
para impedir o desastre nuclear, que parece que nós estamos aí, a coisa está batendo na trave, para usar uma linguagem do futebol. Espero ter contribuído também. Excelente, Luiz Sérgio, obrigada. Contribuiu muito, com certeza. Passo a palavra agora para o professor Marcos Napolitano, para que ele também faça suas considerações sobre esse tema. Bom, na verdade, a pergunta tem dois grandes vetores. Eu acho que a resposta, né, lá nos anos 80, 90, do PCB se transformar em PPS, era uma resposta necessária. Ela foi acompanhada por outros partidos comunistas ao redor do mundo, que é aquilo que o Luiz Sérgio já disse, que é a questão democrática. Não havia só aquela resposta, houve outras respostas da esquerda em relação à questão democrática. Isso é importante. Eu sempre gosto de ter uma visão também pluralista da própria esquerda, né? As respostas são várias, às vezes mais se aproximando de uma perspectiva liberal, institucionalista, ou se aproximando de uma perspectiva mais basista de movimentos sociais. Para mim, o grande desafio, o grande dilema da esquerda atualmente é como exatamente trabalhar nos marcos de uma democracia institucional e, ao mesmo tempo, incorporar a agenda dos movimentos sociais. Aí, independente das táticas desses movimentos, das suas bravatas, há agendas muito importantes que têm que ser conectadas. Acho que esse é o grande dilema, né? E os vários partidos têm tentado responder, dentro da tradição de esquerda, têm tentado responder a esse dilema, nem sempre com muito sucesso, mas, enfim, são essas respostas. Então, eu vejo esse processo também um pouco por aí, como fazer o adjornamento, né, na questão democrática. E em relação ao segundo vetor, que é o conflito específico da Ucrânia, eu acho que eu queria começar dizendo, para evitar qualquer tipo de mal-entendido, autocracia não é democracia, ponto. Autocratas não são, vamos dizer assim, líderes, né, legítimos, ponto, uma coisa. Segundo ponto é que, eu diria que, no direito internacional, a última coisa que se deve fazer é invadir um país, né? Então, sempre o invadido tem razão. Dito isto, acho que a gente também não pode simplificar a compreensão deste conflito, né? O que eu quero dizer com isso? Por exemplo, né, a OTAN, a NATO, né, se comportou, né, no pós-Guerra Fria como se ainda estivesse, né, na Guerra Fria. Né? E muitas vezes, Estados Unidos, né, sem nenhum tipo de apoio multilateral, se comportou como um país invasor. Veja, isso não quer dizer, por exemplo, vamos pegar o caso do. Vamos, né, peguemos o caso lá da Guerra do Golfo, a primeira, e depois a deposição, a Guerra ao Terror. Né? Obviamente, Saddam Hussein é um ditador, isso não se discute. No entanto, houve uma invasão de um país que nada tinha a ver com os atentados de 11 de setembro, em princípio. Como depois comprovado, a questão da farsa das armas de destruição em massa. Então, acho que isso é um momento também, obviamente, de condenarmos qualquer invasão, de buscarmos a paz, até porque essa questão nuclear é séria, né? Mas também de revisarmos, quer dizer, aqui do Brasil a gente tem muito pouco poder de influência nesse debate, no certo sentido, mas o ideal seria o Ocidente também buscar a construção de uma nova ordem que não seja apenas uma geopolítica de contenção da China e da própria Rússia, como se estivéssemos ainda na Guerra Fria. Acho que é o momento também de superar essa crise, né, do Ocidente, buscar efetivamente uma nova ordem, né, e não se comportar como uma polícia do mundo apenas, né, porque nem sempre o Ocidente está do lado das democracias, é bom lembrar isso. Né? Mesmo atualmente, há ditaduras que o mundo ocidental gosta muito, se dá muito bem. Então, o problema não é só esse. Mas, repito, toda essa minha formulação tem que partir do princípio que autocratas, né, invasões não são legítimas. Né? Bom. Obrigado. Obrigada, professor Marcos Napolitano, pela sua contribuição também. E agora agradeço mais uma vez aos quatro palestrantes por terem abrilhantado aqui o nosso evento dos 100 anos do PCB, e em nome da Fundação Astrogildo Pereira,
da qual sou conselheira, não, hoje sou diretora executiva. E passo a palavra, então, para o nosso embaixador André Amado, para que ele faça o encerramento desse nosso primeiro dia de seminário dos 100 anos do PCB. Muito obrigado. Estou muito feliz de poder testemunhar a qualidade do trabalho desenvolvido ao longo desses muitos minutos que nos reunimos. Desde da parte da introdução, com os bons discursos de abertura, até os vídeos que tivemos o privilégio de ouvir e as apresentações dos palestrantes especialmente convidados, coordenados pela Estela. Acho que tivemos um bom primeiro dia de trabalho, prenúncio de que os dois seguintes se manterão neste nível e até competirão tentando melhorá-lo, o que é sempre um objetivo a perseguir. De nossa parte, temos que agradecer a participação de todos, inclusive ou sobretudo o pessoal de apoio da produtora, e esperar que amanhã, com o tema o Nacional Desenvolvimentismo em Questão, possamos desenvolver discussões tão interessantes e estimulantes quanto as que desenvolvemos hoje. Agradeço muito aos senhores e às senhoras, e amanhã às 9h30 é a hora de nosso novo compromisso. Um abraço forte e, mais uma vez, obrigado a todos.